Estamos ao vivo para mais um Pode Para, não é? Não, mítico jovem. É isso mesmo, meu amigo. Sextou, Roliz. pai. Sextou, graças a Deus. É o dia de fazer. O <laughs> que você vai fazer hoje? Mano, hoje eu tô cansado, mano. Nada de espalhar não, mingau? Nada de espalhar mingau hoje, mano. Será? Tô afim, <laughs> Será? Olha esse taquizinho. Tá Será? Será? Esse aí gosta de onda. <laughs> Ó, sempre começa assim, sempre começa assim. Mas quando é a sexta-feira vai ficando boa. É, é depois das 11 da noite. É verdade. Que aí nós tomamos rumo. É verdade. Rapaziada, falando em rumo. Temos rumo aqui. O nosso convidado de hoje já teve vários rumos. Sim. Pô. Já e teve muitos? Eu acho que é um dos ah. convidados que tem umas histórias mais fodas, mano. Então, pega a pipoca, fica aí. E vem com nós. Que é muito foda mesmo, mano. Antônio valeu, Senna, valeu, meu irmão. Valeu, Como valeu, é que você tá? Valeu, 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 galera. <laughs> paraense? Você muito... é paraense, mano? Paraense, comedor de farinha, meu irmão. Quem gosta e açaí, de com, é com shark? Não, isso é, isso é coisa de Belém. Isso é, é, isso é ah, coisa é só... do mítico, isso é coisa do mítico. Eu sou de é... Santarém, né? Ah, Santarém. Santarém, Santarém, é lá. Santarém né? Inclusive, a galera de Santarém que disse que ia estar tá me assistindo aí, meu amigão Zaca tem um fã. Sério. Fã, fã de vocês, meu. Beijo, Agora, Zaca, uma, tamo junto. Uma dúvida, já pra começar o papo. A galera. Que o Mítico faz muita questão de falar que é paraense, eu acho isso muito foda. A galera lá do Pará, que conhece ele, sabe que ele é do Pará, fica muito feliz que ele, quando ele fala com essas paradas aí. Ah, assim. certeza. Como é que chega não, lá? Com não, certeza, né, cara? Pessoal assim do norte do país, eu acho. É, é, é. Tem uma coisa que a gente é muito. Acho é muito caloroso mesmo, né? Nossa, demais. Então, tipo, o cara pode ter nascido em Belém, veio pra São Paulo e tal. E, pô, bela história de vida. Vocês conseguiram o que vocês conseguiram, o que vocês conquistaram. E quando o cara diz que é de Belém, você tá maluco mesmo. Todo mundo fica super orgulhoso, né, velho? É, mano, e, e eu amo falar que eu sou de Belém, eu amo parar. Santarém, eu fui uma vez em Santarém. Santarém é onde tem aquelas paradas do, do... É muito do longe Boi, de Belém? Não é? É do Boi. Não, isso é, isso é Parintins. Porra, tô falando merda. <laughs> mas você já foi em Parintins? <laughs> Santarém que tem o um Hotel tem, tem do Chão. Tem os botos, tem os botos. Tem, tem um o botos do Chão lá? É, é mas o... tem uma disputa parecida. É o terra do chão, terra do chão, então, Hotel do Chão, ah, o Chão. Então, eu fui em Até do Chão. Até o Chão é lindo, velho. Mas aí você chega é lá, lindo, pega um barco mano. e vai pra lá. Eu acho que foi uma, uma das viagens mais da hora que eu já fiz na minha vida, mano. Porque lá é muito lindo, é cara. muito lindo, é muito lindo. Véio. É tipo é uma lindo. praia, assim afastada. Sabe? Coisas boas, alegria e fraternidade. É isso. E antes da <laughs> gente dar sequência ao <laughs> <do> nosso <laughs> papo, falar dos nossos patrocinadores. Vamos falar de Havaianas. Rapaziada, quando a gente fala de marca brasileira, conforto, você lembra de quê Na hora. Havaianas. Chinelinha Havaiana, na hora. E o papo é o seguinte, tá chegando o dia dos pais, tem um QR Code na tela que você vai ter 15% de desconto pra comprar a sua Havaiana. Compre pra você, compra pro seu pai, pra sua mamãe, pra todo mundo. Eu particularmente gosto da branquinha, branquinha a lisa. Né? Oh, e fala o seguinte: além de usar o cupom, Exato. já que é sexta-feira, a nossa última divulgada aqui, vai semana lá. Semana que vem Insta tem um pouquinho mais. Ah, é? É. Não, mas pra, que não vai ter final de semana, vai lá no Instagram deles. Pra, Dá uma causada. Isso, pra de a verdade. Vaiana falar, meu Deus, a, a galera do Pode é engajada, meu é irmão. Aboroçada. É Então é isso, rapaziada. engaje muito no Instagram da Havaianas. E é isso, compre sua Havaianas com desconto com o QR Code que está na tela. E vamos falar de Blaze, que é o patrocinador master daqui do episódio, onde você pode ganhar uma graninha extra, mas lembrando, tem que ser maior de idade e jogar com responsabilidade. Se você usar o cupom pa você vai ter rodadas extras e também vai poder ganhar até 100 mil reais numa só rodada, tá bom? Na Blaze está rolando sorteios de um milhão, por, um milhão de reais por semana, para você participar, você precisa de bilhetes e cada bilhete custa mil reais em depósito. Então, por isso que eu digo, para você jogar com responsabilidade, somente maiores de idade. Aceita Pix e cartão de Crédito, tá bom? Blaze É isso Que isso aí, que moleque é isso, tô lá voando. Lá voando. Ô, Tá voando Tá voando Demorou. Ô, meu irmão tá, tá fastão, né, é. Você tá Faustão, né? Você mora no ainda? <Paraída? risos> Não, tô, atualmente tô morando em Brasília desde Brasília o, Desde o acontecido, né? Ah, depois do que aconteceu você foi pra Brasília Eu já tenho bastante família em Brasília Me formei piloto em Brasília e Então tem uma, uma relação bem, bem próxima com a cidade O que aconteceu Cara. pra você ir pra Brasília? Tipo, pra você se formar piloto Vamos começar de você querer ser piloto eu começar a Vamos começar do começo Por que querer ser piloto, mano? Porque é uma profissão que toda criança Não toda é Que brisa no é, avião, tipo, voando é uma Como é que isso voa? É, eu, eu, desde quando que o ser humano sonha em voar? Vai, vai ser até clichê se eu falar aqui de ícaro e tal Voar perto do sol, aquela coisa toda Voar é uma... É uma... É lá, eu acho que é um fetiche de ser humano. E, também acho. E, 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 e para toda criança, então, a imaginação vai longe, né, cara? E não sei se já tiver essa oportunidade de voar mesmo assim, segurando a máquina na mão. Não, né? não, nunca. O Igor morre de medo. Morre de medo, de me... Sério, Sério? A gente tava enrolando, quase que eu viajo, quase que eu dei um rolê de jato. Mano. Caça. Caça, Ah, velho, véio, um sonho meu também. Porque assim. É... Quando tá ali no, no cockpit. Pra quem gosta de carro, porque gosta de motor, porque gosta de máquina. Meu, quando você dá potência, que você sente. ela tem. No Brasil que eu voava, era 1.600 cavalos em cada motor, meu irmão. Nossa. É 3.200 cavalos empurrando. Meu, cola no banco assim. A máquina vai, se levanta. É gostoso demais, meu irmão. É muito bom. muito louco, meu. É muito, velho. Louco, é muito meu. bom, velho. É muito bom. Mas eu tenho muito medo, porque normalmente... Quando acontecem os acidentes aéreos, as tragédias, infelizmente, é sempre muito. É sempre uma tragédia, né? Que tipo assim, cai avião é. e morrem 300 é. pessoas. Então, óbvio, né? O avião é o veículo mais seguro do mundo, né? Você perde só pro elevador, se eu não me engano. <laughs> que louco isso. É muito mais fácil você morrer andando de bike de carro do que num avião. Eu tenho total noção disso. Mas é que dá uma, um medo desse lance, porque é lúdico, né? Você não tá firme. Não é natural, pô. Porra. Não é natural. É, evolutivamente você não, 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 no, tá, no não voo, tá pronto né? pra voar. O cérebro precisa do teu pé no chão. Quando tu sai e tira o teu pé do chão, o teu cérebro não entende muito bem. É é, mesmo. Então isso, isso tu passa a estar tá num, num ambiente de, de três eixos girando assim. Não sei se é, já, já andaram de helicóptero. Não. Já. Já? Eu morro de medo. <laughs> você nunca andou de helicóptero? Não. Primeira você... vez que você andou de helicóptero, tu te sentiu meio mal? Mano, eu me, eu, eu me senti muito frágil. Tipo, Nossa, pode acontecer que... qualquer coisa, é, que... tipo. Mano, muito muito medo, tipo, meu. É. Muito frágil. É. Tremia muito, assim, era, que não era um helicóptero, o helicóptero, era um helicóptero meu meio... Meio fuleiro, assim. <risos> <risos> então, eu, eu entrei assim, eu ficava assim, eu, meu Deus do céu. Mas, ao mesmo tempo, eu amei, que eu amo essa sensação. Tá ah, né? então, então tem isso, né? É, não é natural. Então, a gente acaba assustando. A maioria das pessoas que, que tem medo de avião, tem medo de avião por causa disso. Porque não, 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 não foge a, a, a nossa natureza humana. Então. Mas eu acho muito louco que tem. Ao mesmo passo que tem gente que morre de medo. É aqueles que eu odeio, que que amam, né? Sim. Que amam. E normalmente eu acho que tem muito isso. aquele Aquela. Não sei, talvez seja muito de, de personalidade, da pessoa que, que gosta dessa coisa do vou, vou, vou me expor ao, ao perigo. Eu assim, vou, né? não tô nem aí. Então você, desde criança, sempre foi seu sonho pilotar avião ou você tinha uma outra parada que não, você queria fazer? É, não, não, não. não. Não, não era um sonho. Meu irmão até quis antes de mim. Ele tinha mais esse sonho quando criança. Ele é mais velho que você? Não, ele é mais novo. Ah. E eu tenho um tio que é piloto. É... Na... Quando eu era moleque, eu convivia muito com ele. Ele tem um primo também, comandante nas unidades aéreas. É... Então, eu meio que convivi com isso até perto ali de casa mesmo. Ah... E no norte, na Amazônia, há, há muito tempo, há muitos anos, é... É... a aviação ela é quase romântica. Não sei se você chegou a... Ver isso ali, porque Belém já não é tão ali bem no meio da floresta, né? Não tem estrada, cara. Não tem estrada na Amazônia. Estrada na Amazônia é rio. Verdade. Então, ou você vai de barco, né? E é barco pra. <laughs> barco, eu tô é dizendo, dias. é barco grande, não é lancha. Né? É barco. Então. É... Ou você vai de avião. Só tem essas duas formas de é, As estradas, acho que tem hoje, ainda assim são, são bem ruins. Então é faz parte. Da realidade. O avião. Do Amazônia, o avião. Mas, tipo, quando foi. Como que funciona isso? Você começou a estudar? Como que funciona? É um curso? Como que é? Cara, assim, se você, para você que quer virar piloto, né, primeiro você tem que fazer uma prova teórica da ANAC, né, Agência Nacional de Aviação Civil. Essa prova vai ter uma, a, a base, que é para você tirar a primeira carteira que o pessoal chama de brever, que é o carteira de piloto privado. É como se tivesse sua carteira de habilitação tá. Pronto. Né? mas aí você tem que fazer essa prova teórica em seguida você faz 40 horas de voo num aeroclube é, onde vai te passar a parte é, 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 prática 40 horas de voo são contra as aulas assim mais ou menos quantos dias você faz 40 horas de voo assim? depende cara se você tiver num aeroclube que você que, que... tinha dinheiro para isso Tá, é, caro é, ser carinha, é né? caro. é caro, é caro, é Sei lá, acho que hoje, hoje, uma hora se contra barato num aeroclube, tal eu, eu vou chutar aqui faz tempo que eu não vejo isso, mas deve estar uns 380, 400 hora. paus a hora. Tá. A hora. Então aí você vai fazer 40 horas disso aí. É, tem muita gente, eu particularmente, eu não, eu não, não tinha muita grana, não. Eu, eu me formei piloto na, na raça, na coragem, pelo amor da minha família. Eu sou um cara muito família e... Eu conto isso no, no meu livro, né 36 Dias, que conta toda essa história. Mas eu digo que. É... Se não fosse pelos meus irmãos, eu não, eu não era piloto. A gente precisou vender um terreno que a gente tinha, sabe? Ah, pra então o um sonho virou meio que da família grana. ali. É, lá em casa sempre foi muito assim. O cara. Antônio tem que virar piloto, vamos ajudar, vamos. É, lá em casa sempre foi muito assim mesmo. Pô, tô, o, o meu irmão tá precisando disso, pô, vamos. Minha, minha irmã tá precisando de tal coisa, vamos. Cara. Todo mundo se ajuda para isso, sabe? Cara? Esse sobrenome te deu uma. Uma, tipo, ah, quero ah, ser piloto meu, por conta do sobrenome também. Esse sobrenome aí, né? primeiro que eu acho que esse nome traz orgulho pra todo brasileiro, né? Muito sim. Todo, todo, todo brasileiro. Se, talvez seja, eu acho que, o herói tipo, da maioria dos brasileiros. Sabe, talvez, pelo menos aqueles que viveram os anos. É, de... quando eu nasci ah, já 80, tinha 90, um acidente, né? Assim. Mas ainda assim o cara é. Não, você é o ícone, né? Ele é Exatamente. Demais. Então, pra mim, isso foi, sempre foi um motivo de muito orgulho. Porque Mas... influenciou assim como piloto mas como mais para buscar as coisas no sentido principalmente de, de determinação de garra que também sempre foi um cara muito assim ele foi uma então cena foi é ainda uma referência com cara. certeza mano mas eu tenho uma dúvida de tipo assim a ali na ali nas horas do voo antes você fica meio que faz um, um teste tipo porra eu esqueci aquela porra que você finge, não é tipo um simulador, videogame isso, simulador no simulador você fica no simulador e é muito diferente do simulador para parada real? Como que é essa parada? Então, no, no, no nível de PP, né quando eu tô dizendo, você foi, vai tirar a primeira carteira. Essa, essa primeira carteira, ela te permite voar o teu avião. Então, é piloto privado. Depois que você se forma piloto privado, nessas né, 40 horas, ali não tem, não tem simulador. Você vai direto para o avião. Ah, Mas, é? é são, aviões, são aviões menores. Inclusive, muitas vezes, pessoas que querem se tornar pilotos, eu costumo dizer, cara, se você nunca entrou no avião, paga uma hora teste. E entra no avião... Porque às vezes você não sabe nem se... É, é, tem gente que tem alguns... Algumas disfunções neurais... Porque a pessoa enjoa... Começa a vomitar... Uhum. Então você pode ter o sonho de ser piloto... Mas se você nunca entrou no avião... De repente você entra e vê que você começa a enjoar ali... Seu corpo não se adapta, né? Se o, exatamente... Não, é natural pro ser humano estar voando... Né? Então... É, eu diria isso... Faz, faz uma horazinha teste... Já, já, já ajuda... Aí depois você faz o PP você vai agora eu quero voar profissionalmente aí você vai para a segunda etapa que é o piloto comercial é uma segunda carreira uma nova prova com outras matérias é com, com vai começando a aprofundar a coisa né é, e aí você tem que completar você já está com 40 se você fizer tudo em aeroclube você tem que completar se eu não me engano até 115 ou se são 120 horas aí você tira a carteira de piloto se você não voar todas as horas em aeroclube, em aeroclube essas outras 120 para 200, aí você tem que formar com 200. Essas outras 60 80 horas, você tem que buscar por fora e voando já, como a gente, sei lá, e pegando experiência com alguém que já tem um avião, 60 do lado e vai juntando hora de voo. Então, eu particularmente, eu chequei que a gente chama checar, né? Com 200 horas. Então, fiz uma nova prova, aeroclube, mais 200 horas, né? Então, essas 200 horas. Na minha, já incluiu também a parte do IFR, que seria a regra de voo por instrumento, que é você poder voar sem ter o horizonte como referência, sem precisar olhar para fora da janela. se voa tudo só olhando para aqueles instrumentos que tem no avião. Aquele monte de reloginho, aquele monte de coisa e tal. Meu Deus é, do é... É, oh, é louco. Os caras te é é do avião. Os caras te do avião. Aí a gente, numa aproximação para um aeroporto, né? digamos que o aeroporto é aqui. Todo aeroporto, quando você chega, ele tem cartas que... Pra poder o tráfego aéreo chegar organizado ali, né? Senão não imagina, maluquice, um monte de gente chegando. E aí, eles põem literalmente uma, um, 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 um parasol na frente do, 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 do para-brisa do avião, você não vê nada para fora, nada. Você tem que olhar só pro instrumento, aí você vai ter que cumprir todo o perfil da carta, tipo, chega aqui, mete uma curva pra direita, desce aqui, Meu vem Deus. e tal, até chegar aqui. Quando você tá na final, pra pousar, é que eles tiram. Isso tudo pra você aprender a voar por instrumento. Isso é muito louco, porque é até contra a tua natureza. Isso que causa vários acidentes. Uma coisa chamada. É... Oh, agora pronto. Mas é, é aquele, <laughs> <lá risos> <que>, é aquele <laughs> lance quando do você bacana. confia demais no que você tá vendo ali, né? É tipo isso, né? E não só no que tá vendo, no que tá sentindo é desorientação espacial. Teu corpo te engana, teu cérebro te engana. A todo momento teu cérebro te engana. E a gente, mais para frente, a gente vai falar isso em outra relação de como o nosso cérebro engana a gente. Mas a, a desorientação espacial é um exemplo legal, porque, por exemplo, se eu fechar aqui teu olho e começar a te girar nessa cadeira, Nossa. quando você parar de girar, mesmo que você esteja de olho fechado, você vai sair cambalhando pra um lado. Por quê? Porque como é que funciona o teu, o teu equilíbrio, né? Tem, dentro do teu ouvido interno tem um... um eu não vou ser muito técnico, porque eu não sou médico nem nada. Sim. Mas lá dentro tem, tipo, uma parte com um líquido e uns pelinhos. Conforme esse líquido se mexe, conforme a tua cabeça se mexe, esses pelos se mexem juntos. E isso que te dá equilíbrio. Só que, se você. Ele, eles trabalham por. Sei lá, gravidade, né? inércia aqui. Se eu tô no avião e eu não tô pisando no chão, eu começo a meter uma curva lenta pra direita, lenta, eu fecho o teu olho, tu vai dizer, eu te pergunto, o que a gente tá fazendo? Tu vai dizer, eu tô fazendo uma curva pra direita, porque os pelinhos se mexeram. Só que se essa curva for estável por algum tempo, esse pelinho vai voltar. E o avião vai continuar. Tem vídeos, vários vídeos na internet até falando sobre isso. Aí tu pergunta, o que a gente tá fazendo agora? O avião tá curvando. O cara diz, não, agora você parou a curva e tá indo reto. Aí eu quero. E, e agora? Aí tu mete uma curva aqui, aí tu mete outra rápida. Tu pensa que tu ainda tá indo. Então tua cabeça te engana. E aí você tem que aprender a não confiar no teu corpo, você na tua mesmo. cabeça. para Pra confiar no que o instrumento tá dizendo. Porque o instrumento não vai errar. Então você tem que confiar cegamente no seu equipamento ali. No equipamento. Então por isso que na aviação rola todo esse tipo de checagem, pré-checagem, <laughs> duas de checagem. De tipo... É por isso que é muito seguro. É por isso que é muito seguro. Tudo na aviação é redundante. Tanto na máquina, quanto no piloto. Tipo, se parar aqui tem outra parada, tem e outra, que se parar essa tem outra, outra parada outra, tem outra. Tem outra. É, a, no, nos aviões comerciais, normalmente eles são triplamente redundantes. São três sistemas elétricos, são três sistemas hidráulicos, são três é, computadores de bordo. Para um... Meu, é sério. É sério. Para acontecer de fato um acidente e ele chegar a acontecer... É uma série de, de fatores, é, um, é, é muita cagada acontecendo para acontecer um acidente. Cara. E normalmente todos eles humanos, né? Na maioria Ai, das vezes. Hoje né? em dia, especialmente a grande maioria é humano, e é aí que entra a parte muito importante, que hoje em dia as máquinas estão muito tão, tão, tão muito mais evoluídas, né? Lá antigamente, bem atrás, é, a máquina falhava muito, o equipamento falhava muito, né? Se você parar para pensar, o avião ele não é tão mais novo que um carro de quando inventar o carro para de quando inventar o avião, então é, ele é uma máquina que por muito tempo ela deu muito problema assim ali no, no, no início da aviação já não era muito por erro do piloto mas depois que elas foram melhorando eles foram vendo que a maioria foi por erro humano e é aí que vem uma coisa muito importante é muito melhor você aprender a você se relacionar com a sua mente seu corpo e como eu gosto de dizer também com seu espírito e com o outro do que somente aprender a mexer na máquina porque muitas vezes você sabe mexer na máquina mas e isso a gente aprende muito e aí já é depois que eu virei piloto comercial piloto de linha aérea que já é a última carteira né é, os últimos treinamentos aí você entra muito em simulador né e aqueles simuladores que é, é real é de é, você, você não isso é muito louco do, do nosso cérebro nosso cérebro não distingue muito o que é real do que é imaginado não viu então, quando a gente põe dentro do simulador, parece que é real, cara. Você sente o medo do jeito que você tem que sentir. Você sente a adrenalina do jeito que você tem que sentir. E o piloto fica com medo também? Ah, é demais, <laughs> velho. Quem é que não fica com medo, velho? O seu primeiro pouso, você lembra? Lembro. Como que ah, foi, mano? Você ah, vendo a pista chegando assim. O pouso e a decolagem devem ser é, um valor o bagulho. O pouso deve ser. É, pro, pro, assim, na... a gente tem um, é um momento marcante, que é o voo solo, né? Na verdade, o teu primeiro é com, com o instrutor. Mas é muito legal quando já no PP, fala, acho que vai, isso, acontece, é, isso acontece lá pela entre a décima e a décima segunda hora de voo. Ele percebe que o cara já tá ficando mais proficiente. Aí a gente tá pra, praticando pouso. pousa. Pousa, decorre, remete. pousa e remete. pousa, corre, anda, motor de novo e arremete. Aí numa hora ele diz assim: pousa, uh, encosta aqui no pátio. Aí tu vai, encosta no pátio. Aí ele sai do avião, fecha a porta, falei: Ah, velho, agora é com você. Meu, pai tá só. Você e Mas a deve máquina. é a ó, parte mais velho. da hora também, Mas né? tá louco, velho. Nessa hora, teu coração acelera, a adrenalina vem. E aí você. É, é por isso que acho que a aviação ela acaba trabalhando muito essa coisa da confiança. O piloto tem que, ser, tem, tem, tem que ter muita confiança tem que ter. nele na máquina, né? E aí ele vai e fala: não, putz, tô pronto, é isso, é a minha hora, é agora. Hum, mas não, não tem jeito. Você vai com aquele fio na barriga com tudo remexendo. Se você tiver comido muito, meu irmão, vai, pode ser que dê ruim. <laughs> e aí você pá, decola e dá uma volta. Ele manda, você só dar uma volta assim, aí você vem, pô, tchau! Vem, você tchau, vem alisando, alisando. Às vezes a mão tremenda é nervoso. Quando a gente né, no início, chega, o cara faz força para segurar o mancha aqui, brigando com o avião, aí, aí ele faz tchau, tchau, O barulhinho do, do, do pneu. Essa é muito foda. Ah, tu enche a mão de novo, decola. cola é muito louco, que aí parece que já. Aí soltou, meu irmão. Isso, a gente tava falando de, de da máquina, etc., mas já existe aviões hoje que vão só com a máquina? Ou ainda isso é muito distante? Não, Ou é nessa... assim, assim, por exemplo, por exemplo, a um nível militar já existe, né? Drones. Os drones grandões. Os Estados Unidos, o drone decola. Os caras comandam lá dos Estados Unidos. Um drone que decola ali em alguma base no Oriente Médio e faz um ataque sem ninguém. Você precisa ter ninguém dentro. Hum. Mas ainda tem um homem controlando a máquina. Hum. Mesmo que seja remotamente. Né? A, em termos de inteligência artificial, para que pudesse controlar todos os fatores que acontecem num momento de. de, de PANE ou no momento de emergência, ainda não tem máquina que faça tão bem quanto o cérebro humano, meu irmão. Não tem máquina que tenha o processamento como o cérebro humano. É, e Mas dentro do nosso perfil ali, nos aviões mais modernos que a gente voa, boa parte do voo é já feito no piloto automático. Até o Auto Landing existe, né? ele vem pousa sozinho. É, acho com a ajuda de instrumentos no solo, mais os instrumentos a bordo, mas ainda assim o, o piloto tá ali olhando. Porque se der alguma merda, na hora ele, ele tá pega lá. e resolve. né? Ó, mano, pra quem tá assistindo agora e deve estar tá conhecendo você agora ou já conhece, você tem um livro. E se chama 36 dias, eu queria que você falasse por que 36 dias, né? eu, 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 eu vi o chat ali, a galera, peraí, como que é, ele é piloto, o que, que aconteceu, como é que é? Queria que você falasse também pra galera que tá entrando na live, já ficar aí também e saber o que que tá pegando, por que 36 dias, o que que é, que que é esse livro aqui, mano? É, cara, e assim, né, a gente tá falando aqui de aviação, é, piloto tem, tem um bocado por aí, mas... Esse livro chamado 36 dias vem a partir dessa história única, que é o que torna a minha história única. É... 28 de janeiro do ano passado, de 2021, eu vinha fazendo um voo sobre a Amazônia e numa das áreas mais isoladas da Amazônia, sozinho. Por quê? Que só que com, você com carga. Fazendo? A carga? É, só com carga. É... eu tava levando mantimentos para um, uma para uma pista um pouco afastada, e, de novo, a Amazônia. Avião. É, é avião que leva tudo. Avião leva tudo. Especialmente é, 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 cidades, comunidades isoladas. Né? Isso, isso salva vidas de pessoas que... Meu, o cara tem um, um, um ataque, alguma coisa. Não tem um hospital próximo, não tem nada. Não, a Amazônia é muito grande, cara. A Amazônia é muito grande. A Amazônia é São, são sei gigante. lá quantos milhões de quilômetros quadrados. Pô, cabe quase a Austrália inteira dentro da Amazônia. Caralho. Cabe a Europa inteira dentro da Amazônia. É um outro país praticamente. Verdade. Então, ah, é muito comum lá. E aí, no dia 28 de janeiro, eu ia fazendo esse voo, o motor do meu avião parou. Subitamente. Simplesmente parou. Parou. Eu precisei fazer um pouso forçado no meio da floresta, em cima das árvores. Sai vivo e consegui sobreviver 36 dias sozinho. Sem recurso, sem um facão, sem nada. Mas peraí, você tava voando, deu pane, tipo, fudeu lá. E, e o que que. O que, que passa na cabeça ali naquele momento, tipo assim, mano, fudeu, o que que você... Que que, que que pensa, mano? Bora Como lá. que funciona isso? Acho que porque a gente, a gente fala, mano, eu ia surtar, eu ia... Não, eu ia falar morri, Eu pai. ia fazer posição fetal e <laughs> ia falar, mano, vai-te embora. Sei é. lá o que eu ia fazer, mano. Então, cara, é... Vai, naquele dia era era, era pra eu ter decolado... Eu ia fazer, de novo, um voo de carga... Eu ia levando alguns mantimentos e combustível, cara. Eu ia levando um bocado de combustível também. Nossa. Do avião. Pra onde? Você tava, qual, que que você... Eu ia de Alémquer pra uma pista chamada Califórnia. Era uma hora e cinco de voo, né? Pro, pro, pro norte do Pará. Né? Isso era comum na sua vida, comum esses. esses eu fretes. nunca. É, é, eu, não, não, eu nunca voei muito esses fretes assim, não. É, no que a gente chama ali, né, de, de voo de garimpo, mas é esses voos pra, pra qualquer lugar lá, a pessoa chama de voo de garimpo. Tudo é voo de garimpo. Uhum. né? É, e naquele dia eu, a minha a, toda a minha, a minha história como piloto ela se fez dentro da aviação executiva e táxi aéreo por isso que é, eu, eu vou até voltar um pouquinho para contar né, uhum. um pouco da minha da minha, da minha história da minha experiência como piloto são ali 10 anos já então quando logo que eu me formei 2012 eu voltei para Santarém minha cidade natal e lá eu entrei no táxi aéreo, comecei a voar o Cessna Caravan, que é um, já é um avião que não é monomotor, é, ele é um monomotor, mas é turbo-hélice, né? então é turbina, é muito mais seguro e tal, tá, tem até a fama de que é o único monomotor que é autorizado a, a voar com o presidente dos Estados Unidos, tão seguro que o avião é. Caramba. De lá eu pulei para um outro avião que é o Embraer 120, é, Brasília, é um avião já para 30 passageiros, já, asa baixa, também dois motores, turbo-hélice, um avião pesado, 12 toneladas. Também muito seguro. É demais, demais. Da, da, daí pra frente, todo, todo avião é, eu, eu considero bastante seguro. Se a manutenção for bem feita. Se, se, tiver tudo se demais, o pessoal né? tiver tudo em ordem, é seguro demais, cara. Eu me sinto mais seguro dentro do avião do, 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 do que dentro de um carro. E aí ali, trabalhei na Amazônia, voando por cima da Amazônia por 4 anos. Depois voei três anos na África. Caralho, que muito Mar... louco. Morei três anos na África, no Chad, centro-norte da África. África, África. Não é África do Sul, não. É África do Sul... África do Sul tá na África, mas não é África. Por o que Shad... você foi pra África? Ganhava bem? Ganhava é, bem? Na, na época eu tava voando 120, apareceu uma proposta, os caras estavam precisando de um, de um copiloto lá que falasse inglês, que, que tivesse as carteiras e tudo mais, e, e que, incrivelmente não acharam ninguém. <laughs> e na época eu tava voando ali em Belém. Você falou né? tava, tava morando em Belém. E aí. É, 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 é tipo isso, velho. Eu ganhava, sei lá. Ah, é, vou falar valores. Eu ganhava aqui uns. Uns 5 mil com copiloto, os caras me ofereceram um salário de 3 mil euros, né? euro a 6,50, eu falei assim. Falei, gente, obrigado aí por tudo e Vamos tal. Né? Tchau, né? Só que aí, você ganhava esse salário, e não era pra voar. Você ganhava esse salário pra, ser, pra, pra aguentar ficar na África, velho. Ah, é, que... é, é punk, cara. Pelo grau de, de é punk, dificuldade que África. você ia passar lá. É, é cara, é, não... o país é muito pobre, meu. Não tinha nada. Não tinha nada, nada, nada. nada. A África foi uma escola pra mim, cara. Uma escola não só como profissional, porque lá eu voei para uma empresa francesa, né? Um nível de, de, de profissionalismo absurdo. E eles tinham contrato com petrolíferas, né? Especialmente com a ExxonMobil, que é uma das maiores petrolíferas do mundo. E uma, uma outra chamada Glencore, é uma, uma inglesa. E ali o nível de profissionalismo é absurdo. Absurdo. Então ali me ensinou muito. Mas ali também me ensinou muito como pessoa, cara. O que você vê, o nível de pobreza, de miséria que você vê na África... Você não vê na favela aqui do Brasil. Você não vê. Lá é, é gente que vive um dia de cada vez mesmo, mesmo. O cara, não tem, não é que é tipo você tem um outro morador de rua. Muita gente vive mesmo na rua. Ele sai para trabalhar e volta para dormir na rua. Os caras dormem por ali mesmo. Nossa. É, é, é meio criança largada assim, sabe? Você não vê um brilho de esperança no olho, no olho das pessoas. É. é foi, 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 foi uma escola, cara. Você ficou quanto tempo lá? Três anos. Caralho, Nossa, caralho. mano, você Três ficou muito anos. tempo. Só fez Três amizades, anos. conheceu fiz, muita gente. Fiz, fiz, fiz. Cara, eu tenho amigos, assim, de todos os lugares do mundo. Porque lá, o bem, o país era um, um dos países mais pobres da África, o Chad. É, ele fica abaixo ali do deserto do Saara, então isso também foi outra coisa muito louca, cara, voar sobre o deserto do Saara foi tipo um sonho também já fiz, fazia transladas às vezes quando tinha que fazer manutenção, a gente ia fazer manutenção lá né meu irmão, a gente levava o avião pra Europa então eu saía de lá do chá, de atravessava o deserto do Saara, atravessava o mar Mediterrâneo é, levava o avião pra fazer manutenção na Europa era louco, louco, assim, uma, das experiências, uma das experiências mais loucas da minha vida Por que que você decidiu voltar, tipo, você juntou uma grana, falou não, basta, foi tipo isso? tipo isso saudade da família saudade da família tava perdendo muita coisa assim sabe e o que você Perdendo meus sobrinhos crescerem essas paradas Bom, os amigos crescendo os amigos casando eu não podia estar lá foda essas coisas assim sabe e aí você vê que, que é, é clichê mas grana não é tudo é, grana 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 não é tudo tem, tem, tem muita coisa que dinheiro não compra velho. muita e tipo o que, que você, o que mais você viu de lá de diferente mano que é muito curioso pro cultura nossa o país era islâmico pra começar mas é islâmico, velho. A gente pensa muito de islâmico, a gente já pensa logo em homem-bomba e é. tal, não, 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 não. É, muito preconceito a muito, gente. Muito, dele, muito, né? muito, muito. Mas é porque é o que chega pra gente. E eu sempre, às vezes, quando eu falo, eu digo assim, meu. E hoje eu falo um, um pouco. Um pouco não, eu falo bastante de espiritualidade, né? Também. Por causa da minha Porra. história, a gente vai chegar lá. Uhum. E. E eu respeito todas. Todas. Eu não vou nem dizer respe religião, eu respeito no que acredita, o que você acredita, velho. O que você acredita. não. Não me importa muito no que você acredita. Eu sempre digo, eu só preciso que você acredite que existe alguma coisa existe. acima de você que faz Fala. esse universo inteiro não ser um caos. É um caos muito bem controlado. Então, eu digo assim: os caras são igual a gente, meu. Os caras são igual a gente. Eles estão naquelas roupas lá, diferente, né? E tal, outra cultura. Mas é, eu saía para ir para uma boate, pro nightclub, os caras tava tudo lá também. De fazer churrasco, você amarrava é em mim que eu fazia churrasco pra caramba, velho. churrasco de brasileiro. Você dizia, ah, churrasco na minha casa. Meu, Ah, então você ah. era atração. Ah, a galera se amarrava. Você, é você chega na África, você diz assim: o brasileiro é muito bem quisto na África. Os africanos, eles têm uma coisa assim, com, eles têm um sonho de ir pro Brasil. Porque no Brasil eles se sentem acolhidos diferente da Europa. Eles veem o europeu como o conquistador, como o, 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 o branco que chegou lá pra, pra dominar. Brasileiro, não. Eu era muito melhor tratado do que muito europeu lá. Brasil, é só brasileiro. Ui, brasileiro. Eles falavam francês, né? Brasileiro, Ronaldinho, Ronaldo e tal. Ah, Neymar e tal. Eu é, tá, que. Tá. E, meu irmão, é festa. Os caras... Meu, se brasileiro faz festa... Africano faz mais? Você tá maluco? <laughs> a gente puxou... Sabe o que é a África? Vai pra Bahia, velho. Bahia um pedaço da África no Brasil. Aquela alegria, aquela coisa. Meu irmão, começou... Isso é uma das coisas que eles mais me ensinaram. No meio daquela miséria, é? daquilo, de, daquilo tudo. Mas Começava a tocar uma música, começava alguma coisa, os caras já abrem um o sorrisão, e estão ali, se divertem dançando e tal. Eu falei, cara... Então, onde esses caras tiram essa alegria Você aprendeu toda, meu irmão? Né? É muito louco, pô. A África... Eu, eu tenho ainda um sonho de voltar pra lá pra trabalhar, É de fato com com algum com trabalho social cara eu um eu, tô, social. eu eu eu, eu morro de vontade para África eu vejo nas paradas Moçambique fica onde Moçambique fica é, sul sudoeste né? o meu TikTok Sudeste. fica recomendando essa rapaziada aqui, Sudeste, que, né? que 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 fala português que né fala português é, então tem uma, eu é. eu tava tô peguei até o contato o do Moçambique mano, é bem pobre também cara tem até um contato do ano de Moçambique eu, me tocou, né, que ele, ele grava TikTok, ele, grava, ele vai na rua, ele filma. Ó, oh, gente, essas casas aqui são as casas de rico aqui em Moçambique. Cara, as casas de rico lá é tipo favela aqui. É, e aí é, ele véi? falando, gente, vocês me mandaram casas de rico aí no Brasil? É que absurdo. <laughs> e vocês reclamando. Meu. E ele dando várias lições. Aí eu fui, peguei o contato dele, peguei o WhatsApp dele eu falei, irmão, o que, que você quer? Aí ele falou assim, eu quero ir pro Brasil. Aí não deu tempo de eu responder ele ainda hoje, porque a gente tava no corte. Sim. E eu falei assim, pô, como que eu faço para te ajudar? Eu queria mandar uma grana a família dele. Eu quero ajudar ele de alguma forma, porque me tocou muito, porque eu vi Moçambique, irmão, Cara, ele viaja para lá, velho. E ele mostra tudo. Ele mostra, tipo, a realidade mesmo. Ele falou, aqui a gente vive assim, ó, cada família coloca uma banquinha, a gente vende as nossas é, é, fruta, vende as coisas em frente à nossa casa. E é isso. É isso, é. Eu falei: "Caralho, olha o nível e quando vende". De... É quando vende. E quando vende? Quando tenho que vender. Às vezes não tenho que vender. É foda. Cara, eu tinha, bem, eu era... eu era no Chad eu era rico. Eu era rico, a, a, empresa, a empresa pagava tudo pra gente, eu nunca viu que é pagar um aluguel, uma conta de luxo. eu tinha o um carro à disposição, tinha um motorista à disposição. E no prédio onde morava todas as pessoas que trabalhavam na empresa, é, e, tipo, não é tão seguro, não. Né? A gente, por exemplo, eu era. A gente só podia ir em uns 5, 6 restaurantes. Os outros não podiam ir porque a segurança não permitia é, que a gente fosse. E. Meu, eu. Lá eu não. Não existe você jogar comida no lixo, meu irmão. Não existe, não existe, não existe, não existe. O, o, o cara que, que era o vigia, ele morava no estacionamento. Ele morava. Eu entrava, às vezes saía, chegando e tal, de noite. Cara, isso cortava meu coração. Por isso que toda vez que eu ia no restaurante sobrava, eu falei, me dá. Me dá, me dá, me dá, me dá aqui. Chegava lá, falei, meu irmão, tá aqui. O cara caçava pombo para comer, velho. Caralho. Pombo de cidade. Porque ele não tinha nada o que comer. Conheci famílias ali que a única coisa que eles tinham pra comer era água, um pouquinho de farinha de trigo. Eles faziam um mingauzão pra cinco, seis, sete pessoas. Comeu aquilo, velho. Só, só o que eles comiam. Então você saiu de lá, tipo... Falei, mano, caramba, a gente reclama muito de barriga cheia, né? Tipo, com outra visão de mundo, com né? outra tipo... visão de mundo. Tipo o que o Místico falou aqui, velho. Ah. Quando ele mostrou pra ele que a casa de rico lá, casa de rico pra gente aqui... Cê... E ele, ele deu uma lição que me tocou tanto que eu falei, mano, me dá, me dá seu WhatsApp. você quer vir no Brasil, eu dou um jeito, mano. Eu pago. Eu, na real, eu falei, mano, eu quero ajudar. Traz sua... cara aqui, pô. Eu trago. Os caras, pra, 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 pra falar aqui, o que eu, é... Se ele vier pro Brasil, eu trago ele aqui, porque ele já tem uns seguidores, ele já é bem conhecido em Moçambique Legal, e tal, okay. então, tipo, eu quero ajudar e não sei, cara, eu vejo conteúdos de lá, eu sinto uma parada, assim, sabe, meu coração fala assim, caralho, mano, porra, ajuda, esse, ajuda essa galera também, mano, então, tipo, assim, eu já tô começando a, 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 a olhar e isso, tipo. Me chama, sabe? Um dia, quem sabe, eu, eu, eu vou para lá, para essa parada, porque é uma parada que me toca muito, tá ligado? É. Então, por isso que na hora que você falou, eu já... Opa! É. Isso, mano. É, né? Mas é deve louco. ter sido uma experiência muito foda pra você. Você voltou outro ser humano. Pô, com certeza. Com certeza. É essa em relação que a muita coisa, eu voltei muito diferente. Muita gente diz isso, né, cara? Muita gente diz isso. Pega, cara, pega uma férias tua. Sei lá, velho. Quanto você gasta numa viagem pra Europa? Porra. 20 você... pau, 30 é. pau vai muito menos para pra África, para passar, não passa um, nem passar um mês, mas passa uma semana na, sei lá, na Cruz Vermelha ou em qualquer ONG, Médicos Sem Fronteiras. Meu, organização linda, maravilhosa, Médicos Sem Fronteiras. Então, a maioria dos amigos que eu fiz ali eram de ONGs sabe? Então eu fiz muitos amigos da Europa, dos Estados Unidos, porque nós éramos os poucos expatriados que estavam ali, pessoas de fora. E passa uma semana só ajudando. Só vendo a realidade das pessoas ali. você volta outra pessoa. Você volta outra pessoa. É. Cinco anos de terapia, velho. Eu imagino, mano. Cinco anos de terapia uma semana, véio. E aí você voltou. Aí voltei, saudade de casa e tal. 2019, com disso, dinheiro no bolso. uma grana no bolso. <laughs> é, com essa grana, é, ref, reformei um apartamentinho que eu tinha recebido de herança e tal. Então, ah, pô, dei um, dei um jeitinho ali na minha vida, sobrou uma grana. Belém? em Santarém, Santarém. aí a minha ideia era entrar para começar a voar a linha aérea né e quando chegou em 2019 comecei a estudar aguardando alguma seleção né uma das, das linhas aéreas do Brasil chamar e foi quando ah, fiquei meio sem paciência eu tenho TDAH velho, sou acelerado, deixa eu perceber <laughs> e aí eu falei assim não eu sempre gostei um pouco de empreender também aí tinha um, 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 um. Pai da minha, da minha cunhada, é, ele falou assim: Pô, eu também, eu também gosto muito de cozinhar. Gosto muito de cozinhar. E ele falou assim: Cara, eu tenho muita vontade de abrir um Brill Pub. Aí eu falei: Pô, bora abrir então, né? Tô fazendo nada. O que é bril... Pub? É Aí... Aí ele queria abrir um pub. Mas Não? o, o Bril pub, é ah, pub. É o, é o pub <laughs> que. que, que entendi, abrir um pub. entendi, entendi. Ah, entendi. Então tá. Agora Bril pub. <laughs> ah, caralho. Ele queria abrir <laughs> um Bril pub. Pronto. aí, ah, pô. <laughs> e o que, que é um Brill é, pub? Bril pub é um, um pub que produz sua própria cerveja. Então é uma mini fábrica de cerveja com um bar embaixo. Nossa, Nossa é um é. sonho. É, é, de uma maneira. Aprendi, aprendi a fazer cerveja, velho. Sem fazer ah. cerveja, velho. Então, é... E vocês abriram um brew pub? Abrimos um Brew Pub. Ali a gente começou a planejar ele de julho de 2019 até o final, quando foi final de dezembro de 2019, a gente abriu, né? Gastamos uma grana. Pô, então de planejar, planejamento. Pô, tá. Desde o início, cara, desde o início. Eu gosto muito assim. Pô, se a gente vai falar de, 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 de empreendedorismo, é, planejamento é muito importante, né? Aprender, está pô, nunca tinha aberto um restaurante. Eu gosto de cozinhar, mas nunca tinha aberto um restaurante. fui fazer o quê? Vou fazer curso, né? Então, você gasta ali um tempo fazendo curso, aprendendo e tal. Não, não meu, vindo aviação. Aviação é preparação, cara. Aviação é preparação, é estudo, é treino e tal. Então, isso é, isso é cravado na minha cabeça. E aí a gente abriu, final de 2019. Quando foi início de 2020, final de fevereiro, início, é, março de 2020, apareceu uma pandemia, né? E ninguém esperava. Para quem tinha um restaurante de <laughs> três meses... Beleza. Você tinha investido tudo que você tinha? Foi uma boa parte. Puta que Ele caramba. tinha investido muito mais, eu entrei com, com muito menos, muito mais da parte da administração. Só que era de lá que eu ia tirar meus rendimentos. E aí eu falei: puta, bicho, apertou aqui e tal. Aí desfiz a sociedade, fui assegurando ali um pouco com a grana que eu tinha, só estudando. A aviação também foi diretamente afetada, parou tudo. Então parou a seleção de empresa aérea, parou tudo, né? E aí eu falei: não, vou, vou aqui, continuar estudando, continuar na minha. Quando foi já final de 2020, que fui dando uma melhorada, né, naquela primeira onda. E aí eu já abri um, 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 um barzinho. Eu falei, não, um outro amigo meu falou, não, bora abrir aqui um barzinho e tal, não sei o que. Uma coisa mais simples, precisava, demandava menos grana. Eu falei, não, bora. Aí abrimos, ah, o negócio tava pegando legal já, tava bacana. Em janeiro, quando veio a segunda onda, né? Pá, fechou de novo. E foi nesse contexto que me apareceu o voo. Hum. Um amigo meu tava indo para São Paulo e ele falou oh. assim... Oi. Isso aí, já já, já já eu como. Nossa, combinação é de milho meu? com bacon, hein, pai? <laughs> Vou estar com você. Manda aqui, pro então. teu padrinho. Então fica aí, filho. Não, vai trazer. Aí, tá aí, aí o. Apareceu o um voo pra não você. Apareceu o um voo. Era. Tipo, um, um bico pra você fazer. É, ah, fazer um frila, ali, frila, frila mesmo. Frila mesmo. Pô, tava ali com, com as contas tudo pra pagar, meu irmão. O, o, a, a empresa tava fechada. Fornecedor, funcionário, quem é empreendedor sabe o peso disso. E aí. Putz, é, é família no meu ombro, né, cara? É família nas minhas costas. Eu vou chegar para minha cozinheira lá, o meu, para pros, pros meus, garçons meus garçons, assim, putz, cara, não posso pagar vocês e os caras lá sofrendo. Aí, esse amigo meu, ele, um colega meu, na verdade, disse: "Sim, não, puto eu, eu vou para São Paulo renovar minhas carteiras e o patrão tá precisando quer continuar voando o avião ali." Aí eu falei assim, cara, tu sabe que eu nunca voei muito, assim, pra, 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 pra essas pistas mais do interior, assim, né? Aí ele falou... Ele falou, não, mas a pista é grande, 900 metros e tal. Eu falei assim, não, tá. Ah, bora. Carteira tá válida. Eu sou, já, já voei muito avião no início da carreira, né? Pra formar. Já voei muito avião monomotor. É, é tudo avião, meu irmão. Aí empurrou, um ventilador lá na frente, as asas. Vamos embora, eu sei. E aí, era preciso ser um trabalho de quatro dias. Quatro dias. Primeiro dia, só... Fui entendendo ali, ver como é que era, não, não conhecia muito bem. Aí o segundo dia era o meu primeiro dia sozinho. Primeiro dia sozinho, primeiro voo de carga só eu. Carregamos o avião, era umas 9 horas da manhã. Isso já era o dia 28? 28. Eu teria que decolar de manhã, mas o nosso tempo estava nublado, então com aquele tempo daquele jeito, eu falei assim: não, desse jeito eu não vou não. Pode esquecer. O voo visual, né? Não era voo para instrumento. Na pista não tinha instrumento nenhum. Eu falei: não, é, desse jeito eu não vou não. Aí quando eu fui lá pelo meio-dia, o tempo melhorou. Agora bora. Tudo carregado dentro do avião, decolei, tudo certo. Subi, 3 mil pés, nivelei. Era pra ser um voo de 1 hora e 5. Quando já vinha, passava uns 40, 45 minutos de voo. Tava no tinha... fim do voo. É, já tinha passado dois terços do voo. E aí eu ia botar já uma. <laughs> Tirar minha, minha, minha JBL pra ouvir uma musiquinha <laughs> e tal. Sussa, né, meu irmão? Porra, agora, agora, agora tranquilo. Os... Tranques aqui. Quando eu, quando eu tô relaxando, o motor. Parou, velho. Ah, mano, mano. É. Nossa Senhora. Esse motor parou, velho. E não tinha outro, né? <laughs> não. Não. A gente até brinca que, que o, o, o 9.1 monomotor, a, a, a hélice lá na frente, ele só serve pra uma coisa, né? Pra fazer vento pro, pro piloto. Porque se ele parar, o piloto começa a suave, meu irmão. <laughs> Bicho. O motor parou, cara. Eu respirei fundo. Você estava com não, 3 mil pés. 3 mil pés, um quilômetro aí, vai. Tá. Acima. Deixa eu. Perguntas leigas aqui. Ah, não. Motor parou. Você é a 1 um quilômetro do, do solo. Você tinha. Quanto tempo até tocar o solo, você acha ali? A gente. Isso, isso vai depender muito do piloto isso vai de depender muito do piloto. Todo avião ele tem uma velocidade de planeio. Tudo isso está em, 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 tá em, em procedimento, cara. É ah. por isso que a aviação é tão tão segura, né? Então na hora que o avião parou, na hora que o motor parou, são 10 anos de piloto, cara. Não era os meus treinamentos não eram, não eram poucos. Tudo aquilo que eu voei na na, na, na África, na Europa, é... o privilégio de ter feito é, é, é simulador. O simulador te ensina exatamente isso. A Primeira coisa que você aprende no simulador quando os caras te dão uma pane ah, tá deitei, né? Porque os caras te dão uma pane é calma e tranquilidade, calma e tranquilidade. Não faz nada quando você tiver se você tiver nervoso Você vai fazer merda. Se você estiver nervoso você vai fazer merda. Uh, respirei fundo. <laughs> Primeira coisa que veio na minha cabeça eu não acredito que isso está acontecendo. Meu primeiro voo, eu não acredito que está acontecendo. Mas não foi com essa tranquilidade, né? Foi. Ah, que isso. foi, velho? Foi, foi, foi. Sério mesmo? Tá aqui, ó. Aqui eu tava bem susto parou. Quando ele parou, eu falei: não acredito que isso está acontecendo. Mas bora lá, eu sou treinado, eu sei o que fazer. É, é por isso a importância do treinamento. Para o piloto, você não pensa no que você vai fazer, você já sabe o que você vai fazer. Você não pensa, o tempo de pensar para você resolver alguma situação no, no, resolver aquilo na, na, naquela situação é preciosíssimo. É, é segundos que você perde que, que, que vai definir se você vai viver ou morrer. Vai, né? Você vai morrer. Então na hora, cara, joguei o avião para velocidade de planeio, todo avião plano esse é definido pelos engenheiros, ele você crava ele numa determinada velocidade que ele vai ter um ângulo onde ali é o, é o ângulo onde ele vai planar por mais tempo dentro daquele peso que ele tá. Então ali pro Sérgio 210, que era o avião que estava voando, um avião de asa alta, monomotor, né? Motor a pistão, era 92 é, é, milhas, cara, nas 92 milhas, compensei o avião, deixei ele descendo. Meu, o avião o motor parou, ele já começa a descer. 90 milhas milha deve dar um 120 92, por é, 130. Não, né? 90 vezes 1.7, 1. 1.82. 1.82. E aí é 1.82, 1.72, mas sei lá, por vezes 1.8. E aí o avião descendo, coloquei nessa, naquela velocidade ah, planeta. 160, né? 160. isso aí. Então, botei naquela velocidade pá, ele, ele Nessa velocidade ele ia perdendo ali uns 600, 700 pés por minuto. Eu tava 3 mil pés. Aí você faz as contas. Ah, você então é Por rápido. minuto, é muito rápido, meu irmão. E é por isso a importância de você saber o que você já tem que fazer. E embaixo do, de você, só mato. Só mato. Nossa. Meu. Vai vendo. Começou você... não, a descer. Estava cheio de combustível, não estava? Beleza. Nossa. Aproximadamente, sei lá, uns 500 litros de combustível atrás de mim. Era relar no chão e explodir. Tipo isso. <laughs> aí, mais o combustível do avião, né? Das asas. E é aí... mais caro quando você transporta algo assim? No seu cachê, vamos dizer assim? Tipo, é mais perigoso. Não, né? Ah, né? É, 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 é... Esse tipo de voo paga muito porque é muito perigoso, né? Uhum. Ele paga muito porque é muito perigoso. E aí. E não é perigoso nem porque tu tá levando. É porque tu tá indo mesmo. Por causa disso. Você monta parar, meu irmão. Não Fudeu. tem nada. A cidade mais próxima tava 200 km de distância 200 km de distância em linha reta. Linha reta. Nossa, mano. E aí, o avião descendo. O avião descendo. Eu já, né? Pô, beleza. Já venho pro checklist de emergência. Faz o scan flow. Olha os instrumentos. O que, que aconteceu? Quando eu vi o um instrumento chamado fuel Flow. Que indica o quanto de combustível tá entrando no motor, ele estava em zero. Zero. Eu falei: meu, não está entrando combustível no motor? Por que, que não está entrando combustível no motor? Pô, tem tá que estar com 3 horas e meia de autonomia? Também não tem tempo para ficar pensando, pensando nisso aqui agora. Motor parou. Né? Eu descobri o que aconteceu. Ponto. O que, que eu faço? Procedimento. Procedimento de reacionar. Vamos tentar religar esse motor. Né? Apagou? Vamos tentar ligar de novo. Então, mistura rica. Máximo de combustível dentro do motor, ele já estava descendo um pouquinho, a hélice já estava girando. Nesse momento é dar um tranco no motor, tá. entendeu? Liguei as bombas de combustível para forçar o combustível a entrar e ainda tentei dar partida, nada. Puta, meu Virei Deus. a seletora de combustível para o outro tanque, repeti o procedimento, nada. É, meu irmão. Naquela hora eu sabia que eu ia cair. Naquela hora eu sabia que eu cair. Ali você teve certeza. Ali eu tive certeza. Você não estava com nenhum tipo de instrumento que você podia comunicar, tipo, rapaziada, acabou o motor, fodeu, tô caindo. É o, é o segundo passo, né? É um checklist mental vindo do treinamento, tanto se treina aquilo. Primeiro, voa o avião. Voa o avião. Porque se você ficar preocupado em fazer outras coisas, você não mantém o avião naquela velocidade. Você precisa estar tá ajeitando ele, porque senão ele desce mais, ele sobe mais. Se você puxar muito para tentar. Então não quero tem... segurar. Aí ele pode estolar e cair assim, em vez cair assim. Você ficar ali mantendo ele. Meu irmão, isso. E, e nesse meio tempo, segurar tuas emoções, meu irmão. Segurar o medo, segurar a, a, o nervosismo. Adrenalina era. Meu, eu gosto de adrenalina. Eu gosto de esporte de Mas não assim, né? Eu nunca senti adrenalina como eu senti naquele dia. Mano, quase. coração momento. Devia tá explodindo. Você tá maluco, velho está maluco. Só que assim, a adrenalina ela também te libera o teu instinto de luto-fuga. Né? O estresse, até um certo nível, ele é bom. Ele te deixa mais ligado. Mais atento, né? Então, naquela hora, então esse, esse, esse controle emocional, mais a somatória de um treinamento, me fez pegar. Terminou e não deu certo, não tenho mais o que fazer. Segundo passo. Né? Primeiro passo, o avião. Identifica o problema. Não resolveu? Comunica. Peguei o rádio. Mayday, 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 Papatango de Romeu Gillette tá caindo entre e Califórnia. E cara é muito escroto, tu tem que reportar isso. Hum. É muito escroto, tu tem que falar isso. Porque a chamada de Mayday na aviação tem duas chamadas, a Pampam, Pam, que é uma chamada de urgência, ela indica que tem uma coisa de errado acontecendo, e você quebrou, mas e que você pode a contornar. Tá. A Mayday, ela diz: a vida de quem tá a bordo dessa aeronave está correndo risco. Isso é o significado do meio Day. Então, meio que você tá, tipo, talvez comunicando a sua morte ali. É isso. Que isso, é cara. Isso. Então, eu peguei, me dei, me dei, me dei pra de Romeu Gillette, tá caindo entre ele e Caiu Califórnia. Larguei o rádio e volta pro primeiro passo: voar o avião. Meu, e aí mantendo aquela velocidade, controlando pra que ele descesse, sei lá, o mais lento possível, né? E aí o treinamento diz pra você o quê? Procura. Uma outra pista, uma rodovia, um rio, um pasto, uma plantação, um descampado. Na Amazônia. Olhava pra... <laughs> olhava pra fora, meu irmão. A única coisa que eu vi era mato. Mato e serra. Tinha serra, se eu tava a 3 mil pés, tinha serra de 1.800 pés, de 1.200 pés. Então, assim, não é que era um, uma coisa plana. A Amazônia não é um negócio plano, não, cara. São várias serras. Você podia dar na rocha. Especialmente né? ali no norte, né? Bem ao norte. Sim. As, as serras já não são muito rochosas, não. É mais de... Montanhas, de, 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 de terra mesmo, né? Ah, então tem gente. coisa, não é? Características um pouco diferentes, de geográficas. Mas é. Mas de qualquer forma, eu ainda tinha que desviar delas. Eu ainda tinha que escolher o melhor lugar para você colocar. E, cara, eu olhava pro lado, nada, nada, nada era igual a capa desse livro, só o verde, só aquela imensidão verde. E nessa hora a preocupação, e aí, cara, onde eu vou colocar esse avião? Onde eu vou colocar esse avião? E aí eu olhei pra esquerda, assim, eu vi um no meio de, de duas serras menores um vale com um açaizal o açaizal é onde cresce um bocado de árvore de açaí e ela é uma palmeira reconhece é um açaizeiro hum. né é, é uma palmeira fina flexível e, e alta no então um lugar mais fofo você cair é, e é. raciocinar isso e ver e falar é lá é, isso é tudo isso e aí meu quando eu isso, olhei assim, já tava bem baixo já chegando, já, já, já chegando Quando eu olhei, porque, meu, é muito louco o, o motor não tá funcionando Você só pode, você não pode ir pra cima Você só pode ir pra baixo E você vê as árvores chegando, você vê o chão chegando Chegando e, rápido E chegando né? rápido, uhum. e aí eu olhei lá pro lado e vi aquilo Falei, lá cara, abri pra direita um pouquinho assim Aí abri pra esquerda Como se ali fosse o meu aeroporto Fiz uma meu final Deus. ali, ali a pista Cara, essa final Eu olhava pro lado, assim As serras já estavam maiores do que eu as árvores ficando maiores e maiores e maiores. Eu falei, cara, a adrenalina ela passava pelo. Parecia que eu tava com febre. Febre, mas uma febre muito alta. É como se tudo que tocasse meu mim eu sentia, eu conseguia sentir o vento e aquele silêncio absurdo. Só o vento Creio. passando pelo avião e as árvores chegando. Cara, sinceramente. Podia ser os últimos segundos da minha vida. Com certeza, porra. Podia ser os últimos segundos da minha vida, isso passa na tua cabeça. Você se preparou para isso ou você o que, que tava na sua cabeça tipo assim? Caralho, eu vou bater, vou morrer. Porque, cara, porque na velocidade que você vem ali, e ali, beleza, a 92 a velocidade de planeio, o meu plano era, a minha estratégia era eu vou, principal esforçado destrava a porta, Pra caso ela fique, né, não, não tem que tentar abrir ela ainda, ela entorta, então, destrava a porta. Te prepara o ah, impacto. Caralho, você foi ligeiro. Você destravou a porta para, tipo, mano, se cair eu sobreviver, a porta tá aberta. É isso, isso Não, Mas mostra parte do procedimento. Tá no checklist. Isso, pô. Caralho. É no checklist, destrava a porta. Então destrava a porta, desliga o motor, desliga a bateria, desliga tudo. Eu vou. Pô... Como que eu vou fazer isso? Vou baixar o trem de pouso para diminuir a velocidade? Não. Vou com o trem de pouso recolhido. Por quê? Porque se eu viesse com ele baixo, e ele... aí que estão as árvores, ele podia engatar e pilonar, o que a gente chama tipo capotar. Aí eu falei, não, então, trem de recolhido. Vou dar, baixar todo o flap para reduzir a velocidade? Eu falei, não, vou só com o flap 20, o segundo grau de, de flap dele, né? Ele tem três níveis, 210, para que a velocidade não reduzisse tanto. Porque ela podia reduzir e estolar o avião. Não sei se vocês já ouviram esse termo. Ele vai de barriga? É que ele cai assim. Hum. tipo da Maria Mendonça isso quer falar quando tem essa redução você morre por conta disso né isso então a minha ideia era eu dar de... a barriga do avião para as árvores e como ela é flexível ela ia segurar ele sabe essa essa era a ideia falei meu é isso aqui vamos embora então foi Nossa. vindo foi vindo não baixei meu as árvores chegando próximo aí eu eu puxava puxava meu eu falei assim eu vou lutar até o fim velho eu falei assim, eu vou lutar até o fim Fui segurando, fui segurando, trazendo o nariz dele conforme as árvores iam chegando. Eu senti a primeira árvore passar no meu pé, cara. Porque tem um assoalho do avião, né? As raspou, raspou assim, tchá. Aí tá na nada. Aí de repente a segunda, tchá. Falei, tchá. Aí de repente só barulho, velho. Ba, ba, ba. Madeira, metal, tudo retorcendo. Aí eu não sei muito o que eu fiz, tentei me proteger, sei lá. De repente todo aquele barulho. E aí ba, ba, ba e ba. Um silêncio depois, pô. Puta, cheguei no chão. Tô vivo. Abri o olho. Meu mano. Tô vivo. Olhei pra. Eu tava, eu tava imprensado aqui. cadeira baixa? Baixa. Acho que na sua esquerda. Na sua esquerda. Baixo, baixo, baixo. <laughs> tava tipo assim. Aqui assim. E aí, toda. Toda a, a, a carga em cima de mim veio com o. Tava, tava melado de óleo diesel, velho. Melado de óleo diesel. Eu olhei pro lado, aquela situação. Eu, eu falei: preciso sair daqui. Preciso sair daqui o quanto antes. Olha o diesel, o combustível da aviação. De aviação vai, vai, saindo da asa. Senti o cheiro do, do av E o av é extremamente volátil. É, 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 é inflamável. O, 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 o diesel, nem tanto, né? Você precisa de uma boa fonte de fogo ali para ele pegar fogo. Uh, já o combustível de aviação, não. É muito rápido. Então quando eu comecei a sentir cheiro de av eu falei: precisa sair daqui, cara. Meti a mão aqui em cima do painel, me empurrei. Quando eu me empurrei, eu vi que eu não tava preso. Eu tava solto. Aí, fiz força, saí. Aqui era o painel, então saí pela frente. O para-brisa tinha sido cuspido. O motor também saiu do berço, caiu num, num um igarapé, uhum. né? Que é um córrego de água. Então, você nem ah, saiu pela porta, saiu pelo Não, saí pela frente. É, aí, eu saí pela frente, pulei pro lado do avião. E aí que eu pulei, que eu fui bater nas minhas pernas, joelho, tornozelo. Eu falei, caraca, meu, eu tô inteiro. Tô inteiro, meu irmão, tô inteiro. Você tava inteiro! Inteiro. Aí eu falei, meu, beleza, olhei pro avião de novo. Tudo aquilo, todo aquele, aquele combustível, o motor tinha caído dentro de garapé, Faz friando o motor. Falei, beleza, mas a parte elétrica toda funcionava, combustível vazando. Mas eu sabia que eu ia ficar um tempo ali. Eu sabia que eu precisava de pegar alguma coisa. Voltei pra dentro do avião. Que isso, cara. Voltei pra dentro do avião, de lá eu peguei minha mochila, quatro latas de refrigerante. Um saco com 10 pães, uma corda, três garrafas de água de 500ml e um fardo de saco de ráfia. É um saco branco, aquele de feira, de construção. Não sei se você vê a galera põe, põe coisa dentro, assim, Ele é, é tipo trançadinho, ah, assim, tá um plástico. De plástico. E tinha um, né, um desse também lá dentro. Um saco um, vazio. É, é um, um fardo cheio, dobradinho, sei lá, acho que era usar pra alguma coisa. E aí eu peguei tudo aquilo, saí do avião de novo, botei tudo aquilo dentro da minha mochila, me afastei troquei de roupa, aquela roupa, tinha uma muda de roupa dentro da minha, dentro da minha, dentro da, minha da minha, mochila, dentro da minha mochila eu tinha também dois isqueiros, dois canivetes e uma lanterna. Sempre voei com isso quando eu tava em cima da Amazônia. Preparação, meu irmão, você tem que estar tá preparado. Aviação é o seguinte, velho. É uma frase que eu aprendi na aviação, mas que eu carrego para minha vida e toda vez que eu tenho oportunidade eu falo para todo mundo. Na vida, na era na aviação, mas eu já vou mudar pra a vida, tá? Mas na vida, você sempre espera o melhor. Sempre espera o melhor pra tudo. Eu espero que eu vou na aviação decolada aqui ter tempo bom e pausar ali. Isso é maravilhoso, isso é lindo. Mas você tem que estar tá preparado pro pior, velho. Você tem que estar tá preparado pro pior. Qualquer coisa que você vai fazer, qualquer projeto, qualquer coisa, velho. Imagina qual é a pior situação, pior cenário. Se prepara pra ela. Se prepara pra ele. Porque tudo que pode ser mais pra frente, você tá pronto, velho. Verdade. Então, eu tava com aquilo ali. Foi importantíssimo. Era as únicas coisas que eu tinha, velho. Tava... Dois canivetes. Não é facão. Canivete. E duas lanterninhas. Uma lanterna. Uma. E dois isqueiros. Porra. Você tava inteiro. E o avião? O avião tava todo fudido, velho. O avião tava todo arrebentado. Mas vai, vai vendo. Troquei de roupa e tal. Botei essa roupa que não tava melada de óleo diesel. Eu tenho aqui... Eu vou mostrar pra vocês aqui a única foto. A única foto que eu tenho do avião, como ele ficou... Você tirou? Você tá com o celular, tiro... o celular? Esse tava... mesmo celular aqui, este mesmo. Ele não vende eu... isso aqui, meu amigo. Nem nem se ou me pedir de volta. Sim, você olhou. Você falou, vou tirar uma foto. Vou tirar uma foto isso aqui, velho. E enquanto isso a torre, você não consigo. A, a, ah, a rádio não, não, já não. era. Não, nada, mano. tentei tentar nada, nada. Primeiro que na Amazônia tem muito ponto que a rádio nem pega, muito grande, cara. Você não tem cobertura radar, o radar não tava nem me vendo, o controle não tava nem me vendo. O trafego não tava nem me vendo, ele não sabia nem que eu tava voando ali, velho. Né? Então, tipo assim, como eu fiz a chamada na livre, a livre é a gente se comunicar entre outros pilotos. Assim, tem uma frequência livre que a gente chama. E até é, fala merda, fala ei, fulano, tal, não sei o que. Então, naquele dia, como era um dia nublado, eu acho que não tinha ninguém voando por ali, velho. Porque ninguém ouviu. É, irmão, ninguém ouviu, velho. Essa mensagem chegou Essa... pra ninguém? Pra ninguém. Ninguém. Mas ela não fica salva, não? não? Ah, meu Deus. Do céu. Nossa, é isso, mano. Caralho? Tem um equipamento que era para ter funcionado dentro do avião? Assim que ficou o avião. Tá Deve... todo borrado, porque o celular tava todo melado, pô. Eu não consegui nem pôr. você tiver que... tá nervoso. Ah, mas, né? Claro, eu falei pá, bati, botei tudo ali e comecei a me afastar ah, do avião. É uma zona aqui. Você vai ver aí, a cena de destruição, as coisas azuis lá, com os combustíveis. Que cara, isso, eu cara. me afastei. Eu me afastei do, do avião. Coisa de uns 10 minutos depois do impacto, ele começou a pegar fogo. E eu ia subindo essa serra do lado, e vendo a coluna de fumaça preta e, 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 e umas explosões e tal. Eu falei assim: eu não vou ficar aqui, né? Com medo de quanto que esse fogo podia se alastrar, não sei. Porque é um combustível pra caramba. Fui subindo a serra, fui subindo a serra. Até que eu cheguei no alto dessa serra. Quando eu cheguei lá em cima, foi que eu fui parar. Pra tentar entender tudo que tinha acontecido. Véio. Até então eu não tinha sentido dor. Nem chorado, nem nada. Nada, nada. Aí que eu fui ver meus ferimentos. Meus joelhos estavam inchados. Eu tenho umas marcas aqui no joelho. É, uma costela minha doía muito quando eu respirava. Eu tinha um galo grande aqui na esquerda. Eu acho que eu me machuquei mais na esquerda mesmo. Acho não, pô. Eu me machuquei mais na esquerda mesmo. Um galo grande aqui. E até hoje eu tenho uma cicatriz nas costas que alguma coisa veio e me arranhou. Algum, algum metal retorcido do avião me arranhou que é a maior cicatriz que eu tenho. E é grande, o pessoal até brinca que tem, é como se fosse uma onça que tivesse me, me arranhado. <laughs> ah, Parece mesmo, cara, é grande assim. E aí, foi não tinha sentido dor, velho. Eu não tinha sentido dor ainda. Tamanho de adrenalina. Nossa. E aí, beleza, acabou? Eu falei, não, velho. <laughs> eu só saí vivo do acidente. Agora estou no meio de uma floresta, sem recurso, sem nada. Tinha sinal? E eu tenho que... Não. <laughs> um perigo. De ter sinal, velho. Aí... E será que horas? Falta de uma hora da tarde. Você né? ainda fala, tipo, oh, ainda tem um, um dia inteiro de luz ainda, né? Não, não, mas cinco horas. É, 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 né? Mas, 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 mas foi, foi o pensamento, porque aí eu fiz em 2014, quando eu trabalhava no, no táxi aéreo, eu fiz um curso de sobrevivência na selva, né? E o curso, ele me trouxe vários princípios muito importantes. Né? Eu, eu, eu digo assim: <laughs> nenhum curso no mundo ia me preparar, porque. Que eu vivia ali, velho, naqueles 36 dias. Nenhum curso, nada. Podia me preparar porque eu vivi ali. Mas os princípios foram muito importantes. Muito importantes. Então eu sabia que eu tinha ali umas prioridades: água, abrigo e fogo. É a prioridade de qualquer um que está numa situação daquela: água, abrigo e fogo. Água, abrigo e fogo. Então você consegue ficar mais tempo sem comer do que sem beber água? É muito. É muito, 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 muito. Água é importantíssimo, Água é, água é a fonte da vida, meu irmão. Água é fonte da vida. É, quando eu fui resgatado uh, se, se, se eu não tivesse caído na Amazônia Onde tem muita água Muito Igarapé, passei por muito Igarapé, muita fonte de água Era inverno amazônico, Chovia pra caramba Então também bebia água da chuva Mas é... aí, O médico tu... falou se eu não tivesse bebido tanta água, meus rins tinham parado e tinha morrido Você bebeu água pra caralho Muito Então quando. Mas quando começa a chover, você falou que passou por chuva, não fica um frio desgraçado? Nossa, fica molhado mesmo. imagino que deve ser um frio também, frio, né? Frio, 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 frio. Ah, eu, eu, eu não tinha um termômetro, mas em termos de sensação térmica. Baseado no frio que eu sinto aqui em São Paulo, Brasília, qualquer lugar que eu já fui, né? É, eu acho que caía ali para uns. Molhado. Uns 16, às vezes 14 graus. Se sem, sem nada. Sem cobertor, sem nada, velho. Mas. Então naquela hora eu fui atrás de fazer abrigo e fazer fogo. Fiz um abrigo porco, nojento, só uns. <laughs> fiz uma, duas forquilhas, botei um pau por cima. Peguei o um, um canivete, cortei uns pedaços de, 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 de folha de palmeira. Tem muito tem umas palmeiras ali pra Amazônia, né? Fui, aí eu fui atrás de vegetação, né? E o medo de, de, de... botar no bicho? Eu não tava nem pensando nisso naquela Sério? hora, velho. Tava nem pensando nisso naquela hora. Juntei tudo, fiz o fogo. Tá pensando de fazer? Fogo. Fogo, abrigo. prioridade. A tinha, três garrafinhas dessa. Show. Agora eu precisava de, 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 de abrigo pra de fogo. Fiz o abrigo, fiz o fogo, coloquei lá. A noite chegou e eu, eu fui tentar passar aquela noite, né? Mas eu não me lembro muito dessa noite, não, cara. Eu apaguei. Eu apaguei, assim. Caralho! Imagina, tudo aquela adrenalina, tudo aquilo, de repente. Seu corpo só desligou. É? O seu corpo só desligou. Mesmo com toda a dor, mesmo com tudo. Desligou. E aí de manhã. Levantei é, Ali eu já comecei a ver Beleza, o que que eu tenho Quais são os meus recursos, eu tenho três garrafas de água Tenho quatro latas de refrigerante Tenho 12 pães, tenho a corda Né, o que que eu consigo fazer com isso aqui Então ali eu já sabia Que eu precisava racionar, né Outra coisa que a gente aprende com sobrevivência na selva Depois do acidente Você não precisa beber água nas primeiras 24 horas Você é hidratado porra só, só era as 3 garrafas que eu tinha véio. Tava morrendo de sede ali, velho eu é, sabia que você aguentava né? ficar sem. Eu vou beber? Não, né, velho. Vou precisar daquilo ali. Comida. Você consegue ficar 48 horas fácil sem comer. Você está tá nutrido. Então, tinha os pães, vou comer? Não. Segurei os pães, segurei a, a água. Me firmei nessa regra. Desci a serra de manhã, fui ver se tinha sobrado alguma coisa do avião, né. Que eu podia ter usado, que eu podia usar. Porque ali eu sabia que eu ia ficar um tempo na floresta. Eu sabia. Eu sabia a gravidade da minha situação. Eu já perdi amigos na mesma situação. Eu sou da Amazônia, de novo, aviação é uma... Esse tipo de aviação é, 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 é realidade dali. Então eu já, eu já tive que consolar amigo meu em velório, porque o pai que era piloto faleceu dessa forma. Pô, nossa, nunca meia. nem fui encontrado. Nunca encontrado nenhum avião. Caralho! Filho, amigo meu de ter sentado numa mesa de bar. Eu tinha perdido gente na mesma situação, cara. Eu sabia. A situação que eu tava. E eu pensava na minha cabeça assim: eu só preciso ficar vivo de 5 a 8 dias. O período do resgate. O Fábio vai vir. O resgate vai vir. Pô, os caras sabem que eu não cheguei lá, né? <laughs> os caras sabem que eu não cheguei lá, faz parte do procedimento. Então, 5 a 8 dias 5 a 8 dias. Desci lá, cheguei, o avião destruído, velho. Nada, não tinha sobrado nada. Só a parte metálica. Não dava nem pra ficar lá dentro, porque ele tava meio retorcido, não podia nem usar como abrigo. Falei, putz, velho, não sobrou uma lata de refrigerante, não, nada. Mas eu tenho que ficar aqui. Porque é aqui que as buchas vão vir. Então eu me afastei um pouquinho assim, acho que uns 20 metros, e montei um novo abrigo. Ali foi. virou a minha base. Para aqueles próximos 5, 8 dias. E aqueles 5, 8 dias foram dias de muito, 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 muito aprendizado. Muito. Porque eu precisei me adaptar muito rápido. Eu precisava, a, a conforme. Meu. Aprender a lidar com medo, cara. Aprender a lidar com. ansiedade. Eu costumo dizer que. eu virei um especialista em medo, véio. Que especialista qual, em medo? Qual, como que era o tipo de medo? Era bicho? Todo era. Todo medo que você imaginar, velho. É, né? Todo medo Deve que você imaginar. Tudo. Todo medo que você imaginar. Todo medo que você imaginar. eu não vou nem botar só a primeira semana. Durante esses 36 dias eu senti todo tipo de medo que você imaginar. E eu costumo sempre dizer que eu senti medos. de fato primitivos do ser humano. O ser humano como um bicho. Medos que é muito difícil controlar, velho. Medos que te paralisam, medos que fazem tua cabeça viajar. As pessoas sempre perguntam: "Ah, e os barulhos da floresta?". O medo não é do barulho da floresta. Eu vou citar aqui dois medos nessa primeira semana, primeira semana, <laughs> que foram mais difíceis de lidar. O primeiro deles da escuridão. Nossa, a imagino. gente não é adaptado para escuridão. na floresta você não deve enxergar um palmo na frente. Não vê nada, meu irmão, nada. Se, se a gente tiver numa sala de noite, uma família assistindo TV e tal e faltar energia, se tiver criança lá, ela chora mesmo do lado pai dela. Verdade. Porque, porque é instintivo, é primitivo esse medo. Aí quando você junta esse medo com outro medo que eu entendi, eu reconheci e esse medo ele afeta qualquer um aqui é um medo do desconhecido o é um medo do que não tem pela frente você não sabe o que tem pela frente aquela falta de poder de não conseguir controlar nada e aí juntava a escuridão Nossa. com os sons dos animais Nossa. com a situação que eu tava privação de sono fome sede longe de casa e aí eu tenho que lidar com aquilo cara eu imagino o barulho, os bichos estranhos, os barulho que você nunca ouviu, que nunca nem né? a gente nunca vai ouvir, quem nunca foi numa floresta. Até quem já foi numa floresta, mas você devia estar tá dentro ali. Mas eu, eu tava numa área que talvez nunca nenhum ser humano pisou, velho. É uma reserva. Nunca nenhum ser humano nunca pisou, pô. Caralho, mano. Eu ouvia umas coisas, e aí que é muito doido. Quando chegava de noite, eu ouvia sons, tipo, tchá, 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 alguma coisa caminhando do lado. Dava de noite, eu, eu, <laughs> eu tinha dois canivetes, né? Um, na verdade, era uma faca de bolso, sabe aquela faca que você só abre, sim uhum. E o outro era um canivete multiuso, né? Então, a faca de bolso eu abri, peguei um pedaço de pau, peguei a, a necessidade que tava com as minhas coisas na mochila, peguei o fio dental, botei o cabo dela assim, ó, enrolei, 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 fiz uma lança. O que, que eu fazia? Quando dava de noite... Eu entrava eu entrava no abrigo, eu deixava ela aqui em cima. Eu não dormia. Eu estava acordado com ela aqui em cima. Você é louco. Quer dizer, mano. Porque se, eu pensava assim: se entrar um bicho aqui, sei lá, mano, uma onça, qualquer bicho, meu irmão, eu vou me estocar daqui, ele se assusta, vai embora, sei lá, quem sabe eu me livro de, de, de não morrer. E aí eu ouvia aquelas coisas, tchá, tchá, tchá andando ao redor do, do, do abrigo. Eu falei: meu oh, Deus, que diabo é isso? Eu ouvia uns pássaros que eu nunca tinha ouvido barulho, sabe? E cara. Eu vou te falar uma coisa que eu fui num podcast com. Maurício? Não, com o Thiago Brunet. Ele, contando essa história pra ele, eu disse assim a... Quando, essas... Quando eu junto esses dois medos, do desconhecido, a escuridão, sempre que você sentir uns medos muito grandes que vão te causar ansiedade. Ansiedade é medo, velho. Ansiedade não é nada mais do que um medo exacerbado do que tempo futuro que você não conhece, Sim. isso é ansiedade se você conseguir controlar isso, você controla a ansiedade o problema é que a ansiedade como ela é um medo e o medo é uma ferramenta evolutiva nossa, que, que nos indica perigo, medo é uma emoção pô. ele nasce na tua amígdala cerebral ele te diz, olha, puf, perigo medo, opa, não vou só que como a gente, na evolução como ser humano o medo apareceu pra gente como essa defesa, de um perigo real na nossa vida de hoje a gente não tem mais esses perigos reais, pô. Ninguém sai por aí caçando, tem uma onça para te pegar, tem um leão para te pegar. Não. A maioria dos nossos medos são psicológicos e imaginários. Só que ele é processado na mesma área do cérebro, pô. Tu medo por uma coisa que não existe, pô. Você é louco. Então o que você tem que fazer? Você tem que pensar: o que é isso? Por que eu tô sentindo esse medo? O que é que tá me causando medo? Isso é real? Se não é real, é imaginário. Qual o risco desse, desse, disso aqui acontecer? Qual a probabilidade disso aqui acontecer? Só que eu não sabia o que estava andando do meu lado, eu não sabia aqueles barulhos. E eu tinha que ficar lidando com aquilo o tempo inteiro, meu irmão, e aí a tua cabeça viaja, meu irmão. Tua mente é muito criativa. Aí o Thiago me falou uma coisa que o professor Augusto Curi tinha ido gravado o podcast um dia antes, antes de eu gravar com ele. Ele falou assim: E a gente tá falando de um PHD. Um, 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 um neurologista brasileiro PHD, né? Puta escritor. É... Ele, ele tem uma frase que ele diz a mente? Mente. E ela mente para ti o tempo inteiro, véio. Eu vi. Eu... O treinamento era entender as mentiras. Você acha que você deu uma delirada? Tipo... É, não, não, não chega a ser um delírio, porque, de novo, o teu cérebro não consegue distinguir o que é real do que é imaginado. Por isso que as pessoas, algumas pessoas têm ataque psicótico, se ele, se ele, se ele tem é, é, bipolaridade, borderline. É, algumas drogas levam a isso Drogas alucinógenas levam a isso O cara acha que o que ele tá vendo é real Sim. Porque o teu cérebro não consegue distinguir O que é real do que é imaginado Caralho, era só o segundo dia Era só <laughs> que isso. Era só o segundo dia, meu irmão e aí, cara, eu ouvia esses barulhos. De repente, o, o abrigo era perto do Igarapé, que era, para quem não conhece, é tipo um, ai, cara, é um, um córrego. Um córrego de Só que pra gente ele pode ser um córrego de um metro e meio ou de vinte metros. Continua sendo Igarapé, ainda não virou um rio, não. Rio uhum. tem que ter alguns quilômetros de, de largura. Então, naquele que estava próximo de mim, eu começava a ouvir um barulho na água. Pra mim era uma onça bebendo água. Eu tinha certeza, não tinha dúvida nenhuma. Eu já conseguia imaginar como é que a onça ia vir, que, que tal, tal, da ah. cabeça viajava, meu irmão. Você é louco. E aí, como lá passava muito tempo, ali eu fiquei parado, eu não tava caminhando, eu tava aguardando o, abrigo, a, a, o resgate. Quando era de manhã, o que eu comecei a fazer? Eu comecei a prestar atenção nos mesmos barulhos que eu ouvia de noite. Aí quando o mesmo barulho que era um animal andando do lado, cara, era uma folha que caía da árvore. Só que ela caía batendo nos galhos e o silêncio era tão grande que ele cai fazendo tchá, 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 Que parece que tem alguém caminhando do teu lado. Você é louco. De repente, o barulho que eu ouvia na água era um galho. A correnteza baixava o galho e fazia assim. Ó. E pra mim, era uma onça bebendo água. Esse é o poder da tua mente, meu irmão, criando as coisas para ti. Muito é muito doido isso, pô. Quando pô. foi que você começou a comer seus pães, tomar suas águas, que você falou assim, mano, então, isso aqui vai acabar. É, eu tinha a fonte de água ali, né? Eu tinha um igarapé, então eu sabia que eu fui eu fui eu, eu tomei a primeira garrafa de água para deixar ela vazia. Aí eu guardava as outras e ficava enchendo essa na, na naquela água. Eu não sabia até quando ia precisar de água potável. A única água que eu sabia que era potável era que tava dentro da garrafa. Aquela, bem, você vai atrás de água corrente, você vai atrás de uma água translúcida, não pode ser água parada. Então como ali corria, então tem oxigênio na água, não prolifera a bactéria. Eu não podia pegar água de lugar parado, né, onde tem sedimento e tal, ali é perigoso. Então eu, e assim, o igarapé ele devia ter largura disso aqui, mas ele era no máximo fundo isso aqui, assim. Então eu tinha que ir pegar no lugar, ele, era muita sujeira, eu tentava encher água, eu ia beber nada com aquilo. A água eu bebia constantemente. Naquela primeira semana eu comia um pão careca por dia, um pão. Devia careca tá você duro. diz o que? Francês. Ah tá, é pão careca é francês. Devia estar tá duraço. Ah. Alguns iam ficando duro, mas lembra que a gente estava na Amazônia, umidade lá em cima, umidade a 95, 90 e tanto por cento, durante a época da chuva. Então era um pão por dia e uma lata de refrigerante a cada dois dias. E se fosse pelo menos uma garrafa, eu conseguia abrir e fechar, mas não era uma lata. Então a gente tinha que tomar ela naquele dia. Verdade. Então eu tomava uma lata de refrigerante a cada dois dias. Esse era o que eu comia. Eu até andei, comecei. porque foi uma época de muito aprendizado. Eu comecei a andar ao redor, procurando, né, o que, que tinha de comida, mas não tinha nada, não tinha nenhuma árvore frutífera. É... Como chovia muito, eu, o, o, eu fui melhorando meu abrigo. Eu encontrei uma outra, uma outra planta chamada Sororoca. Hoje eu sei o nome dela Sororoca, eu não sabia o nome dela. Eu chamava de bananeira que não dá banana. <laughs> porque ela era igual uma bananeira, velho. Só, que tinha só bananeira, não tinha né? banana. Você... Caralho, que ódio! Foi que raiva que eu tinha, velho. Sério, sério, eu falei. Por que essa porra não banana, cara? Só que a característica da folha era é igual. Então ela é uma folha larga que parece um. uma é como um telhado. Então no final eu vi que ela podia me proteger da chuva. Aí eu começava a colocar ela. Então eu fui aprendendo. Fui aprendendo a lidar com medo. Fui aprendendo a lidar com ansiedade. Fui melhorando o abrigo. Fui melhorando a minha forma de fazer fogueira. Mas você já tentou fazer fogueira com pau molhado, velho? Mano, eu nunca fiz uma fogueira. Da mais de pau molhado. <laughs> então, velho, é muito difícil, cara. Imagina. É muito difícil, é muito difícil. Bicho, eu cansava, me dava cãibra de tanto abanar para tentar fazer uma porrinha de fogo, velho. Eu andava a metros e metros ao redor pra procurando tudo que tivesse meio seco oh, para começar um fogo. O cara. chão era totalmente molhado. Era... era muito. Nossa, que é muito, agoninha, muito, cara. meu. Você não ficava seco em momento nenhum. Nossa. Não começou a te dar umas feridas? Por causa do pé As andando. Um então, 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 então. É, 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 eu tomava muito cuidado com isso. Muito cuidado com isso. Se eu fazia fogueira, eu ia secar meu pé. Seu pé eu ia abrir, secar. Foi... Meia, Deu, eu ia secar Eu ia secar. Eu, eu, eu tentava manter o, o máximo possível de higiene. Eu tava tentando me manter vivo ali. Né? E aí foi passando os dias e veio o fatídico quinto dia. Que ele ele é fatídico dia. porque ele é muito importante nessa história. Nesse dia. Bem, eu, eu sabia que tava, alguém ia estar tá procurando por mim. Eu conseguia ouvir barulho de avião né, longe falei, cara, tá tendo busca, tá tendo busca tem que me manter vivo, tem que me manter vivo tem você que me manter ouvia vivo. isso? Ouvia. que agonia até que no quinto dia, por volta de umas 10 horas 10 e meia, eu ouvi o barulho do avião vindo, alto vou eu sabia que era um avião grande eu falei, esse aqui é o avião da FAB eu falei, opa pau. o dia que eu tava esperando chegou quinto dia, porra, não falha do quinto ao oitavo dia exatamente, <laughs> fui lá era um dia nublado, tinha um pouco de camada, eu lembro perfeitamente. Eu sabia que era o avião da Fábio chegando. Corri pra dentro do meu abrigo, peguei todas as sacas de Rafa que eu tinha na mão, assim, corri pro meio da, da clareira. O avião veio vindo, veio vindo, eu vi ele vindo, meu irmão, longe assim. Ele devia passar uns dois mil pés, assim. Era a altura que eles fazem as buscas. Peguei, eu acenava, acenava, acenava e passou em cima de mim assim. Cara, eu vi os parafusos do avião. Ele passou e foi lá longe. Aí deu a volta, eu acenando, acenando. Puta cara, chegou o dia, chegou a hora e tal. E na terceira eu vi que ele foi, foi mais longe. Na quarta ele passou mais longe e na quinta ele foi mais longe, foi mais longe e foi, longe, e foi embora. Ah, cara, que isso! Ele nunca mais voltou. Os caras me viram. Os caras me viram. E eu sabia que a gente tinha me ver Nessa hora você falou, agora fudeu. Agora fudeu. eles tentaram buscar, não achou? Um abraço. E eu sou um cara muito otimista, viu? <laughs> Sempre fui, minha vida inteira. Eu me considero um otimista realista. O, o, o avião, ele não tem nenhum dispositivo de GPS. Não, GPS não. Eu poderia, se eu tivesse um. Um, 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 um localizador. Um, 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 um spot, tem um aparelhinho, mas eu não tinha esse spot, que ele, ele faria isso. É. Mas depois eu vou chegar eu vou contar pra vocês uma, uma, algumas situações do que poderia ter acontecido. E aí. É... Pô, tô preocupado com a hora, velho. Nada, relaxa. embora. Okay? Okay. Então embora. <laughs> e aí, o. Os caras me viram. É o que você falou, velho. Meu chão foi embora. O chão abriu ali. Todo meu planejamento, toda a minha ideia, tudo tava focado naquele quinto dia, velho. Naquele dia, naquele momento. E não aconteceu. Isso foi 10 e meia, 11 horas. Quando eu... eu voltei pro abrigo, né, cara? O que eu ia fazer? Eu voltei pro abrigo e fiquei pensando. Fiquei pensando, fiquei pensando. Porra, oh, velho, agora, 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 agora. Tudo que eu esperava não aconteceu. É... Nesse pensamento, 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 eu falei assim: ainda tem uma chance. Eu vou caminhar. Eu vou andar. Vou meter o pé daqui mesmo. Você desistiu de ficar do lado do avião? Nenhuma, mais encontrar, cara. Não Meu, quantas pessoas ali, né? eu vi que nunca encontraram, pô? Não encontraram? Você se sentia debilitado, fraco nesse momento aí? Ainda era o quinto dia. Eu já estava aprendendo a lidar com a fome. Estava aprendendo a lidar com isso. Eu ainda tava meio, meio, ainda tava meio bem, ainda tava meio gordinho. <risos> <risos> e aí, quando dei umas duas horas da tarde, no calor das emoções, tomei a decisão que eu vou caminhar. Você tinha noção da hora por causa do, do, do sol? Eu tinha relógio. Eu tinha um relógio, um G-Shock, bom, viu? G-Shock é bom mesmo. <laughs> e aí, eu falei assim, não, eu preciso caminhar. Aí, eu vou explicar o lance do, do sinal. No meu celular, é, eu tinha... Eu, eu voava, hoje em dia a gente voa com esses aplicativos de, de, de navegação, né? que nem o um, um, um Waze e tal, tem uns para aviação. Né? Porque isso aqui eu ah, tenho mantendo esse GPS aqui, né? Esse aqui é um GPS, né? velho Então, eu, eu botava o, o, a carta aqui e fazia a navegação também pelo celular. Além do GPS, é uma redundância, né? Deixava ele aqui. E quando eu caí, eu ainda tinha sinal de GPS. Mas eu não tinha sinal de rede celular. Então, eu sabia aonde eu estava. Isso foi importantíssimo. Você sabe para que lado você vai, né? Você só sabe onde você... Você consegue definir onde você quer chegar se você souber onde você tá hoje eu, eu hoje eu eu tenho eu dou treinamentos né sobre inteligência emocional sobre planejamento estratégia tudo tudo, tudo que eu aprendi na aviação e tudo que eu aprendi nesse 36 dias né e uma das coisas que eu começo sempre quando eu faço mentoria com alguém eu faço já algumas mentorias com pessoas que meu o cara quer atingir determinado objetivo e tal. porque mas tem uma coisa que eu sei hoje meu amigo isso é uma coisa que eu sou especialista hoje a aviação me ensinou e aquela floresta me tornou especialista é inteligência emocional e conseguir superar desafio velho Você é louco conseguir controlar as emoções controlar as frustrações para poder você ter força para passar pelo que você já de passar velho e você andou sentido aí vai vendo para onde Aqui, esse é o print da tela. Essa coisa rosa era onde eu tava. Tá? Eu mostrei Cê pra mídia é aí, você vai mostrar pra galera aí. Então. Mano, eu, ele tava eu, numa eu, imensidão eu... do nada. Do nada, não tinha nada, nada. Colocou em. Isso tudo que tá branco aqui, rapaziada, tá cercado de reáscitos. Cada coisinha azul. É por isso que é porque é uma carta aeronáutica, não é um mapa, né? Ah, tá. Então, a carta aeronáutica ela não é tão precisa contra um mapa, a parte Mano, de relevo, Estava Você tava no meio do nada. Do nada. Do nada, no meio do nada. Tudo essas cercu... Agora, esses circulozinhos que você tá vendo Lilás, Sim. são pistas. Alguma pista de, de pouso é que tenha por ali. Né? Então a sua direita tinha umas três pistas. É, Só que essas três pistas aí estavam aproximadamente uns 40 km de distância. E isso você não sabe se é, se é reto, se tem montanha, o que, que tem. É, exatamente. E aí, só que de início, a minha brilhante ideia do calor da emoção. Foi caminhar pro sul. Da onde eu tinha decolado. Tinha umas fazendas por onde eu passei. Eu falei, não, eu vou pro sul. Cheguei nessas fazendas aí. Né? Pá, comecei a caminhar. Quando eu comecei a caminhar, botei só o que era importante na mochila. Comecei a caminhar, era umas duas horas da tarde. Comecei a caminhar, bicho, terreno extremamente alagado. Eu pisava, o meu pé afundava. Uma, uma floresta. A floresta amazônica, meu irmão, é muito doida, velho. Ali não é uma floresta, não. Ali tem umas quatro, cinco florestas dentro de uma, velho. É sério, eu passei por todo tipo de, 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 de terra, subi desse serra, mangue, é, é, pântano. Tudo isso eu passei, cara. Atravessei rio. Tudo isso eu fiz sem, sem, sem ter nada, velho. Só que naquele momento, daquele quinto dia, eu, o lugar que eu tava andando era tipo muito úmido, era fechado, não entrava luz. Então era tipo uma floresta podre, sabe? E tinha uns, uns, uns cipós que, com um espinho que engatava, eu tava com a mochila Não era fácil de passar, não é um passeio no parque não, cara, é difícil de você caminhar Cara, eu caminhei por 50 minutos, eu andei 100 metros aproximadamente 100 Nossa, metros em 50 mano. minutos Eu terminei esses 50 minutos não, exausto é isso, Exausto, mano. suando, com calor, com fome Eu não tinha um facão, eu não conseguia cortar as coisas para passar Eu tinha que tentar ir passando, ela ia me arranhando Caía inseto aqui assim, ó, entre a mochila e a, e, a, e, a, e a camisa, eles me ferravam. Doía com sua porra. A, a, a flora, todo o caminho era cheio de vegetação. Não é um passeio no parque. Né? Um monte de árvore alta? Não, não é isso. Você tem que abrir seu caminho pelo meio dela. E é, é muito louco, porque se você faz um desviozinho para mudar pra cá, meu, quando você vê, é tudo igual. Se perde muito fácil. E aí caminhei 50 minutos <laughs> e eu vi que. Daquele. Naquele, na, nesse preço, e aí eu vi: não, não vai dar. Eu não vou conseguir. Aí eu desisti. Eu peguei e falei: não, vou. Não tem como, vou voltar. Voltei pro meu abrigo. E aí sim. Aí sim. Quando eu voltei pro meu abrigo, que os caras passaram em cima de mim, que eu tentei caminhar e eu não consegui. Aí sim. Eu vi que. Agora não existe mais chance pra mim. E aí eu voltei para o meu abrigo. Eu voltei para meu abrigo num sentimento de... Derrota. Tão grande. É que você tinha sobrevivido a um acidente, né? Cara, Mas... eu, eu tinha, eu tinha feito, eu me esforçado tanto para chegar vivo até aquele momento, velho. O sentimento de derrota era tão grande, tão grande, tão grande. De fracasso, de impotência. Meu Olha que eu, olha que eu já, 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 já fiz muita bobagem na minha vida, velho. Me senti assim, sabe, derrotado. Sabe, aquela... sabe aquele sentimento de que você se esforçou pra porra pra passar numa prova, você não passou? Se joga que você ia passar, você não passou? Uhum. Se fazer uma seleção de uma empresa, você tem certeza que você ia passar, você não passou? Agora multiplica isso por 10. Era o que eu tava sentindo naquela hora. Tu é louco? E aí. No meio disso tudo. Eu costumo dizer que eu levei eu, depois do resgate eu levei meses para decifrar esse sentimento. O que, que era aquilo que eu estava sentindo? E eu não conseguia pensar naquilo em uma só palavra. Eu fui descobrir isso meses depois do resgate. Eu já tinha até escrito esse livro quando eu liguei para o meu editor. Falei assim, agora eu entendi o que eu estava sentindo. E a palavra não é em português, porque não tem uma palavra em português para definir aquele sentimento. Caralho, que não, que tem, é? não tem. Não tem. Procurei a muita. A palavra é em inglês é hopeless. Hopeless é a ausência. De, de esperança. Não tem mais esperança. Acabou a esperança. E em bom português, a esperança é a última que morre, né? E meu, quando o último sentimento bom morre no teu coração, ele nunca vai ficar vazio. Nada ocupa o mesmo. Não existe vazio no universo e nada ocupa o mesmo lugar no espaço. Então, quando todos aqueles sentimentos bons saíram, cara, veio. Culpa, fracasso, derrota. Tristeza, tudo junto, ao mesmo tempo. Raiva. Raiva. Eles se juntavam, o meu peito pesava, parecia que tinha uma bola de chumbo. Doía, eu não conseguia respirar direito, velho. Deitado no meu abrigo, só pensando em tudo aquilo. para mim, essa é a maior definição do que é a depressão: Nossa, a imagina. ausência de qualquer sentimento bom, a ausência de esperança. Você não vê esperança em nada, você não vê brilho na vida. E desse jeito a única coisa que vinha na minha cabeça era Eu vou morrer Eu já estou morto Mas eu tô vivo Eu tô morto só tô esperando acontecer Aí eu ficava pensando, beleza, eu vou morrer de quem então? vou morrer de fome? Porque eu tenho alguns pães, tem água ali Quanto tempo eu levo pra alguém morrer de fome? Eu já vi alguém fazer greve de fome na TV É o quê? Um mês? Dois meses? Eu vou ficar aqui definhando até morrer? Isso me consumiu, meu irmão. E aí, nesse nessa pegada, eu sabia que eu ia morrer, que eu fiz? Eu vou gravar um vídeo de despedida para minha família, né? Esse vídeo eu acho que tá até no YouTube, tá na internet já. E eu peguei esse celular. Abri, sentei naquele abrigo. E eu falei assim. Tentei caminhar. Mas eu não tenho as ferramentas corretas, não tenho facão. Mãe, eu te amo muito. Pedro, que é o meu padrasto, eu te amo muito. Thiago, meu irmão. Mariana, minha irmã. Ringe minha namorada. Amo muito vocês. Mas eu vou tentar continuar vivo. E aí eu comecei a me emocionar, desliguei. Parei, larguei o vídeo. Porque pra mim só ia encontrar. Talvez nem o meu corpo. Se encontrasse um dia. Caralho, mano. Que desespero, é. mano. E aí eu. No meio daquele pensamento, cara. Eu fiquei assim: cara, eu não quero morrer aqui, mano. Né? Mas eu não tenho. O que eu vou fazer? E aí eu cheguei e falei: Deus, manda uma. Eu não quero morrer de fome. Manda uma onça, vai. Eu não vou. eu não vou me defender, não. Eu não vou me defender, não. A dor era tão grande no meu peito, cara, que eu queria morrer. Mas eu queria acabar com aquela dor. É por isso que tem gente que se mata, velho. Por causa de depressão. É por isso que tem gente que se mata por causa de depressão. Eu quis morrer. Naquele dia, naquele momento eu queria morrer, eu abri mão da minha vida, velho. O que foi que te deu um, uma esperança de novo? Porque, pô, você tá no quinto dia e você sobreviveu mais um mês ainda. Tá ligado? Inteiro. Eu tinha gravado vídeo pra minha família, né? Ao mesmo tempo que vinha aquela coisa de morte. Eu tinha acabado de gravar aquele vídeo. E passava na minha cabeça assim: Caramba, velho, eu tô vivo. O que a minha família tá pensando de mim? Será que eles acharam que eu já morri? Meu, é como se eu tivesse morto e vivo ao mesmo tempo. Cara, eu nunca mais vou dar uma praça na minha mãe, velho. Eu não tive. Não é que eu morri. E de repente lá no além eu tô pensando nisso. Não, eu tava vivo pensando nisso. Eu nunca mais vou dar um abraço à minha mãe. Nossa, nunca mais ver. vou sentar com a minha família. Falar merda com meus irmãos. Rir. E respondendo a tua pergunta, o que me trouxe esperança de volta foi lembrar deles. Conforme eu lembrando deles, eu lembrando do amor que eu sentia por eles. Eu te dou vontade de ir para cima. Amor, meu irmão. Amor. O amor voltou assim dentro do meu coração, velho. Foi tirando aquele peso. Eu, junto do amor veio a esperança de novo. O amor me salvou, velho. O amor me salvou. Ele me tirou daquele buraco. Quando ele me tirou, eu trouxe esperança. Meu irmão, quando eu tive aquela esperança de novo, cara, sei lá, veio como um choque assim na minha cabeça. Eu falei assim, eu não vou morrer aqui. Então ali, tipo, você virou, tipo, como se tivesse acabado de acontecer. Mano, tô novo, vou pra cima dessa porra. Eu falei assim, eu não vou morrer aqui. Caraca. Eu não quero morrer aqui. Não aqui. Nesse lugar aqui, nesse mesmo lugar aqui, não. Eu quero ver a minha família de novo. Eu quero encontrar a minha família de novo. foda Eu comecei a sonhar com esse abraço com a minha família. Comecei a pensar que aquilo virou uma obsessão na minha cabeça. Só que o desafio não tinha mudado nada. Eu tinha acabado de ser derrotado pela floresta. Pô. Tinha acabado de caminhar e não tinha conseguido. pô. E aí, eu tinha acabado de tentar pela força do meu braço. né? E aí vem que eu digo que, é... primeiro, a minha história é uma história de amor e fé. É uma história de amor e fé. O amor me tirou daquela depressão. A mão me fez querer viver E a fé me mostrou que era possível A fé me mostrou que eu conseguia Só que eu ainda não tinha essa fé Porque até então E aí eu vou deixar um pouquinho pro livro Tinha acontecido uma coisa na minha vida Quando eu tinha 19 anos Que foi a morte do meu pai Que acabou com a minha fé Acabou com a minha fé Eu sou um cara que eu cresci Dentro de um, de um ambiente cristão né, Recebi alguns princípios e tal mas eu é boa parte da minha vida Na, na, minha na vida louca, vida. né, mano <laughs> E muito por causa dessa Dessa perda do meu pai aos 19 anos Quando eu pedi meu pai aos 19 anos Eu, eu morava em Brasília já Ele sofreu um acidente lá em Estarém Levou uns dois dias pra chegar Nesses dois dias, cara, tudo que eu fiz Tudo que eu fiz foi pedir Deus Eu quero ver meu pai, quero ver meu pai Deixa eu me despedir do meu pai Deixa eu me despedir do meu pai Quando eu cheguei lá, meio dia horário de visita na UTI era às 5 Ele faleceu às 3 não consegui Despedir do meu pai Aquilo acabou comigo da que tá, tá ali pra frente, nunca eu deixei de acreditar em Deus, mas eu deixei de acreditar que ele pudesse fazer alguma coisa pra minha vida. E aí, ali naquela floresta, eu decidi que eu não queria morrer. Eu decidi que eu queria viver. Que eu queria encontrar minha família. Mas o que que mudou no desafio se a floresta era a minha? Foi aí que eu cheguei pra Deus e disse, é bicho, desse jeito, tá na hora de conversar. Faz tempo que a gente não troca uma ideia na hora de lavar a roupa suja. Eu falei, cara, Deus, tu sabe. O dia que eu parei de confiar em ti. O dia que eu parei de acreditar. Mas agora eu preciso acreditar. Eu preciso da minha fé de volta. Eu preciso da minha fé de volta. Eu preciso acreditar. Velho, veio uma paz. Sério? Nesse momento? Veio uma paz. Uma paz. Desceu assim, ó. Levou a dor física, velho. Levou toda a dor. Era como se Deus tivesse visto tá aqui, ó, velho. Tá aqui, tá, fé Obrigado por acreditar de novo. E ali tudo mudou mesmo. E tudo mudou. Alice começou a ter certeza que você ia sair dali? Eu tive a certeza que eu ia sair dali. Antes disso acontecer, eu caminhei por 50 minutos. 100 metros. Depois que isso aconteceu, eu caminhei 28 dias. 27 quilômetros. Até ser resgatada. Eu passei por áreas muito, mas muito. Mais difíceis e dolorosas do que aquela que eu tinha passado e tinha desistido. Acabou a minha comida. Eu perdi um canivete. Eu já não tinha mais nada. Eu tava fraco. Eu tava com fome. Eu tava longe de casa. Eu perdi 25 quilos em 36 dias. Você falar Você devia ter, ter emagrecido pra caralho. E tudo isso, velho. Porque eu... Tava com fé. Tive a minha fé de volta. Por isso que o subtítulo desse livro a saga do piloto de avião caiu na Amazônia e se reconectou com deus. Hoje eu entendo que nós somos corpo, mente e espírito. Nós, seres humanos, nós somos seres espirituais também. Nós somos seres espirituais. Você pode acreditar ou não. Não tem problema. Mas, que é assim, é assim. Olha, o é isso que eu digo. Você pode acreditar ou não. Eu nem quero que você acredite no que eu acredito. Tô te contando a minha história, tô te contando o que aconteceu comigo. Tô te contando a minha... Da forma que foi comigo, a minha experiência... Com o que eu chamo hoje de energia. E tudo é energia. Tudo é energia. Aí é você caminhou mais 28 uhum. dias. 27 quilômetros. Até encontrar um grupo de castanheiros. No Cal meio do nada. Cal me conta na hora que você começou a enxergar isso no horizonte. tipo Imagina só alegria. Tipo, mano, não acredito. Mentira. Até lá, essa floresta já tinha me enganado muito, cara. Sério? Esses 28 dias de caminhada. Esses 28 dias de caminhada. Não, mas eu imagino eu que você tenha virado um cara. Que, tipo, um Tarzan. Você falou, não, isso aqui eu já conheço. Aqui é... Tipo tô, isso, Tô velho, na minha cara, área, irmão. É tipo isso, cara. Agora eu tô na minha área. É tipo isso, eu virei um. Você um... é primitivo de novo, né? era um caçador coletor, pô. Só andava. Só andava. Eu comia o que encontrava pela frente. Aqueles oito pães, é, aqueles dez pães, acabaram no oitavo dia. Do quinto ao oitavo dia, isso que aí foi diferente. Agora eu tinha fé. Agora eu sabia que eu ia sair de lá. Agora eu não ia deixar o desespero tomar conta de mim para tomar alguma decisão no desespero. Eu passei dois dias planejando. Planejando pra onde eu ia caminhar. Voltei a olhar para aquele mapa que eu te mostrei, uhum. e decorei ele, porque eu sabia que a minha bateria ia acabar. Eu decorei, eu memorizei ele, eu falei, eu vou passar por. Aqui tem um igarapé maior, tem outro igarapé maior, tem um terceiro. Eu vou caminhar para onde? Eu não tenho uma bússola. Eu falei, putz, mas tem mais pista aqui pro leste. Pô, mas como é que eu sei onde é que é o leste? Sem bússola? Meu, o sol nasce no leste. Então eu vou caminhar de manhã. Na direção do sol. Esse é o meu plano. Dava o sol de manhã, começava a caminhar. E eu precisava ver o sol. Não bastava estar Claro. Tá claro, né Sim. tinha que ver o sol. Então eu caminhava todo dia de manhã até por volta de meio dia, meio dia e meia. Quando o sol estava em cima de mim, eu perdia a referência. A partir dali, era o horário a tarde inteira, só para fazer abrigo e fazer fogo. Eu usava de até umas duas horas da tarde, eu tinha que definir aonde ia ser o abrigo. Eu tinha uma estratégia para isso. Então você estava com uma estratégia totalmente montada para todos os seus dias. É tanto tempo caminhando, tanto tempo procurando abrigo, tanto tempo dormindo. Vambora. Tipo, é então eu caminhava de dia de tarde, eu tinha que definir o abrigo. E não é assim, cara. Definir o um abrigo, por exemplo. Muita gente perguntava se ele encontrou uma, uma onça. Não, não um primeiro, porque Deus. Primeiro, Deus. Você <laughs> não tem outra explicação. A equipe de busca de terra que estava me procurando, que a, minha, que a minha família mobilizou, só eles encontraram quatro. E eu não encontrei nenhuma. Você é louco? <laughs> que isso, cara? Meu, eu ia caminhando. Ou seja. Eu encontrava uma fonte de água, um igarapé, o que, que eu fazia? Eu pegava a garrafa que eu tinha na água, se eu tivesse pegado lá da chuva ou do, de um outro igarapé, enchia meu bucho. Enchia meu bucho, ia lá, enchia as três garrafas de água, botava na mochila de novo e eu não ficava ali. Tchau. Por quê? Porque perto de, de água, na Amazônia, você tem três grandes predadores. E eu encontrei todo tipo de bicho, meu irmão. Todo tipo de você bicho. Você viu uns bichos que a gente nunca viu? Sim. <laughs> uns, anim um, umas, uns pássaros que até hoje eu não, não, não sei o nome. Imagino, que lá naquele nome bicho que a gente não sei viu. o nome. Um pássaro muito doido. Tinha uns pássaros, pássaros preto assim, grande. Um negócio amarelo aqui no meio, velho. Eles faziam uns barulhos estranhos, eu não vou fazer porque eu vou passar um mico enorme <laughs> aqui, velho. Mas era tipo o não... quê? Sei lá, cara, tinha um, um som até meio digital, sabe? Ah, um meu negócio meio... Eu, bicho, eu só ouvi aquilo, já... acabou que eu fiz, ó. É, é. <laughs> mas é curiosidade. O negócio é parecido, velho, muito louco, Era pô. estranho. Então você, não... você só recolhia água, mas não ficava ali. Não ficava, por quê? Os três grandes predadores da Amazônia iam o quê? Jacaré, sucuri e onça. E os bichos, eles tinham medo de você ou eles ficavam parados te olhando? Como no início essa... eu tinha. Depois. Isso é muito louco. Dos os nossos. caras falaram para mim. É, pô. Porque depois de um tempo, dizem. Isso eu ouvi de um caçador, depois ele falando comigo, cara que acostumado a entrar no mato. Ele falou, cara, depois que você passa uns 8 dias, dez dias no mato, você não tem mais cheiro de gente. Você tem cheiro do mato. Você tem cheiro da floresta. Então o bicho não. Não, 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 não se. Ele não. Não, te não, não se incomoda não. contigo. Tu é mais um gente. bicho ali dentro. Entendeu? Então. É, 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 eu ia caminhando, então eu não fazia o abrigo ali. Porque perto da água eu podia encontrar um jacaré, eu podia encontrar uma sucuri. E a onça, ela não sai pela, pela, pela floresta gastando energia, ah, vou, vou caçar. Não, era um felino, pô. Ela prepara um, um bote, pô. Ela faz um, uma, uma armadilha. E onde é que bicho vai beber água? Fonte de água. E aí ela vai lá e pau. Toda vez que você vê um vídeo de, de onça, no, no, onde tem muita. que o pessoal pega muito, é no, no, no Pantanal. Pode ver que é na beira de um rio. Sim. É na margem de um rio. Pode ver, não tem erro. Ou seja, sabia disso também. Então eu falei assim: não, não vou ficar aqui. As pessoas me perguntam, por que tu não fazia o abrigo do lado da fonte de água? Por que não? Então eu fazia no alto das serras. E a minha caminhada o dia inteiro, eu subia de três a quatro serras, velho. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Era só o que eu fazia, velho. Eu subi serra de 300 metros de altura, meu irmão. Você é louco. Eu botei o, o que eu caminhei no Google Maps e peguei o perfil de elevação, né? E mostra lá, bicho, é assim, ó, parece um eletrocardiograma. Por dia era de três a quatro serras subindo e descendo. Então, pra eu, pra eu primeiro, eu fazia o abrigo sempre no, no alto da serra. Nunca ali. Por quê? Porque era mais difícil de ter um predador para me pegar lá. Segundo, tinha que ter todo tipo de vegetação que era preciso para eu fazer o abrigo. Eu precisava que tivesse é, dois tipos de, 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 de palmeira, uma outra... Uma, Quebrou, né? Um, eu tinha dois canivete. O melhor deles, que era a faca de bolso, quebrou. No segundo dia de caminhada. Puta que pariu. Eu batendo pra fazer. para fazer forquilha, quebrou. Falei, puta, véio, agora lascou. O outro canivete era um made in China, velho. De pequeno, uma lâmina desse tamanho. Falei, o que, que eu vou fazer com isso aqui? Eu não posso quebrar essa lâmina. Eu, é, é muito doido, né? Como a, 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 a. Como é que o pessoal diz? Eu não sei o que é lá, te faz pular. É, é, é o. Vixe, então é uma nossa... parada assim, tipo, a necessidade cria você assim. te, faz, te faz encontrar a saída. Eu sempre fazia até então no segundo dia meu abrigo do mesmo jeito que eu sempre fiz, com uhum. as forquilhas e tudo mais, só que quebrou meu canivete. Aí eu lembrei que eu tinha corda. Aí o que, que eu fazia? Eu procurava duas árvores, de uma distância um pouco maior que a minha envergadura, que me coubesse dentro, passava a corda, puxava, amarrava do outro lado, pronto. Eu tinha isso da estrutura. Aí eu pegava. Por isso que demorava muito, velho. Com aquele canivetezinho, eu começava a andar essa serra procurando esse primeiro tipo de palmeira. Ela, ela, ela é um. sei lá. Não vou explicar. O pessoal chama de palha preta para lá. E aí essa. Eu tirava as folhas dela, botava aqui entre as duas coisas onde eu ia, onde eu ia me deitar do meio no chão, velho. Aí eu pegava o meio dela, que a gente chama de tala. Porque já fez pipa. Às vezes já fizeram pipa, Sim. Sabe o que é tala? Bambu? madeira. É, uma é bambu. o negócio do meio, né? É um o assim do meio. É, você não tira do bambu, você tira de palha aquilo. Do meio da palha. Por isso que a gente de tá tala. Tu tira só uma, uma fitinha assim. Só que eu usava ela inteira. Aí eu fazia uma estrutura aqui. Tipo um chalézinho. Aí depois eu ia pegar um outro tipo de, de palmeira. Já mais... As folhas mais organizadas. Botava pra fazer uma parede. Depois eu tinha que pegar a folha de sororoca. para colocar aqui para me impedir de pegar chuva. Que Aí eu botava as sacas por cima. E ali era o meu abrigo. Na frente, agora eu ia ter que fazer fogueira. Eu tinha das três até as cinco pra fazer o abrigo. E das cinco até as sete pra fazer fogueira. Era, era o tempo que eu tinha. Era o tempo que eu tinha. Porque a noite estava chegando, meu irmão. Eu precisava da fogueira para me livrar dos, dos, dos animais. Eu precisava da fogueira para me aquecer. Eu precisava da fogueira para secar meus pés. Eu precisava da fogueira pra... pra... Eu parava num no engara... no, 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 no igarapé, numa fonte de água. Às vezes eu bebia água, tentava tomar banho. Lavava minha meia, porque eu sabia que se meu pé machucasse a minha meia, porra imunda, o mesmo par de meia que eu tinha ali, pô. Se, se machucasse, infeccionasse ali, já era, meu irmão. Fim da brincadeira. Acabou a aventura. É muita decisão, muito doido, que você tem que tomar muito rápido. E assim foi aqueles 36 dias, cara. Assim foi aqueles 28 dias. Teve algum momento ali nesses dias que... Na caminhada que foi foda, aconteceu algum acidente, alguma bicha te pegou, você correu. Aconteceu alguma, alguma maluquice? Cara, teve uma vez que eu ia passando por uma área também de novo parecida com aquela que eu tinha passado no, prim... no quinto dia era muito úmido fechado é tipo você parece aquelas florestas que você vê em filme tipo floresta europeia onde é tudo podre não entra a luz né parecia assim e aí eu ia batendo eu tinha que quebrar eu, eu caminhava com dois pedaços de pau tipo aqueles stick de de, de de cara que sobe montanha Sim. e me ajudava de fato a subir pô, porque as serras eram íngremes cara e para eu passar por alguns lugares, eu tinha que bater naquilo ali para abrir o caminho. De novo, tem um bocado de vegetação embaixo. E numa dessas passadas, sei lá, caiu algum inseto, meu irmão, que me ferrou bem aqui assim. Pá! Eu senti na hora, uma ferrada muito doida. Tá, uma dor aguda, grande. Eu falei, ai, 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 uma coisa me ferrou. Aí eu saí correndo, queria sair logo dali. Só que a dor não parava, ela só ficava maior, maior, maior. Ela começou a irradiar. Ficava difícil de respirar, eu já tava respirando. Hum, Caralho. Hum. Meu irmão ia dor consumindo, parecia que meus músculos iam se contraindo assim, sabe? Falei, bicho, o que, é que me ferrou? Eu levantei a camisa, tinha uma marca vermelha grande assim. Bicho, uma dor insuportável. Comecei a chorar de dor, cara. Aí eu sentei e falei, não, preciso me acalmar. Preciso me acalmar. Uf, respira, respira, respira com calma e tal, e tal, e tal. Foi passando. Mas aquela dor foi passar já só meia-noite do dia, pô. É não parava a dor. Teve uma outra vez, tinha uma. Isso foi o que mais me causou dor. E era às vezes que eu vou dizer para você uma coisa aqui, velho. Eu disse que aconteceu no quinto dia, né? Uhum. Não é porque você tá passando por alguma dificuldade. Você tá encontrando. Porra, você se reconectou com Deus. Deus tá te dando força. Que a tua vida vai ser maneira agora, não, mano. Verdade. Não é porque alguma coisa boa, legal aconteceu contigo que agora a vida vai ser maneira não meu irmão ainda vai você ainda vai passar por muito por muito, muito momento de dificuldade bicho depois daquele quinto dia eu não quis desistir nenhuma nem duas nem três vezes não velho especialmente nesses dias que tem essa essa era uma, era uma encosta nas serras assim tinha umas serras quando o sol pegava muito nela eu percebi que era assim crescia um tipo um, um como eu vou dizer um um, um, um um capim grande Capim bem grande, mais alto que eu. Sei lá, cara, eu tô do igão maior. Só que. E ele tinha uma estrutura parecida com um bambu. Se eu batesse nele, ele quebrava, ele fazia toque. Sabe? Então, é o tipo de coisa que você não consegue passar por ele. Eu tinha que pegar aquele pedaço de pau, bater nele, então ele dobrava só. Aí eu dava um passo. Meu, isso cansava velho. Porra. Isso cansava. Esforço Meio da dia, porra. eu pá, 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 batendo. Só que se fosse só isso, era beleza. No meio dele nascia essa... esse bendito cipó que eles chamam para lá de rabo de camaleão. Ele é um cipó que ele começa a crescer no meio dela. Ele ele vai ficando grande embaixo e as pontinhas dele vão ficando bem fininho, um verde bem clarinho. E ele tem uns espinhos e esses espinhos é igual de roseira para trás assim, ó. E então virava uma malha aquilo e era por lá que eu tinha que passar, velho, porque o sol tá naquela direção. Bicho Eu falei, bem, aqui vamos lá, né Começava a bater Só que na hora que eu ia bater Aquilo engatava aqui, ó Ai, que dor do caralho Vai rasgando, velho Sabe essa cicatriz aqui, ó É dela Tá até hoje, isso aqui rasgou, velho Isso aqui ficava sangrando Tem outras aqui Tem outra aqui Tem outras Já diminuiu mais Algumas Nossa, mas você foi se machucando Por completo Cara, isso doía muito, velho Doía muito Doía muito que eu ia batendo E ia chorando ao mesmo tempo, velho Nossa só que tinha horas que ficava tão fechado na subida. Eu tentava passar e não saía. Eu tinha minha mochila, eu tentava passar e não saía. Eu não podia descer senão eu caía. Eu já não conseguia mais ir pra frente, nem para trás, nem pro lado, nem pro outro. Cara, nessas horas de novo, vem um o medo, vem um o desespero, tu sente igual um animal acuado. Nessas horas eu me desesperava, meu irmão. Começava a chorar, começava a chorar e dizia: eu não vou conseguir, eu não vou conseguir. E aí quando eu dizia que eu não vou conseguir Vinha uma voz dizer assim pra mim Você não queria ver tua família? Não é isso que você me pediu? Eu falei assim, é Falou caminho é esse eu Falei, pô Então me dá força Porque eu não tenho mais Eu não aguento mais E nessa hora que eu pedi a força, velho De novo Vinha aquela paz Vinha aquela paz e levava. Levava os pensamentos de derrota, levava tudo. Isso para mim hoje é Deus. É essa energia, velho. E Deus ele não te dá força em forma de espinafre do popaipo. Comi fique fiquei forte. Não, é paz. É serenidade. para tu olhar o mesmo desafio que tá te fazendo desistir agora na vida. Você que tá me assistindo aí. Não sei o que tá passando por você, velho. Não sei qual é a floresta que você tá sei o que tá te fazendo chorar. Mas busca essa paz, velho. Porque essa paz vai te trazer clareza pro teu pensamento. Pra tua cabeça. Tu vai olhar pro mesmo desafio. de dizer, aqui... Bicho, então eu vou tentar de novo. E eu tornava a tentar, eu tornava a bater, tornava... Bicho, de repente apareceu um buraquinho. Eu me metia naquele buraco, passava, dava um passo. Eu dava um passo e dizia, pega a porra! Porra, Deus, obrigado, um passo! caralho. um passo! Naquele exato momento, eu tinha acabado de superar o meu limite físico e psicológico, porque eu tinha desistido de novo. E é Deus que não te faz desistir. Você avistou o que você falou? Que, que você viu um pessoal? O que, é, que era? É, no 35 dia, depois de tudo isso aí, já magro, fraco. Todo fodido. <laughs> meu, é, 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 esse pedaço de pau que eu carregava, que eu andava. Eu fechava a mão para bater, mas nos últimos dias eu tinha tanta cãibra que eu não conseguia mais abrir a mão. Batia, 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 queria largar, pô. Não dava, eu tinha que fazer assim, ó. Não tinha mais... A minha mão não abria sozinha. De noite eu não sentia mais minha mão, ela ficava formigando assim. Eu não sentia direito meus pés. Eu ia baixar pra marracadaço pra pegar água. Quando eu levantava, a minha vez escurecia. Eu já ia caindo, isso acontecia umas quatro vezes por dia. Caralho, fraco, né? Fraco, fraco, fraco. Já ali, perdendo 25 quilos. E aí, no 35º dia, eu vinha montando meu abrigo. De tarde, mais uma vez montando meu abrigo. Foi quando eu ouvi um barulho estranho pela primeira vez. Eu ouvi um barulho de um motor. Bem agudo, assim, sabe? Eu falei, que barulho é esse aqui? Quando eu prestei atenção, fiquei prestando mais atenção no barulho de uma motosserra mesmo. Acelerava. Vem, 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 Nossa. Falei, Mentira, tem gente por aqui. Não acredito que tem gente por aqui, meu irmão. E era justamente no meu caminho, pro leste, pra onde eu tava caminhando. Eu falei, cara, é só eu seguir aqui e encontro eles. Só que é um som. Não é o sol. Uhum. Se eu seguir esse som aqui, pode ser que ele pare de usar. Se ele parar de usar, eu tava no alto da serra, montando meu abrigo. Se eu descer, eu não sei o que eu vou encontrar lá embaixo. E se eu não. E se eles pararem. E lá embaixo, nos vales, é onde eu ficava exposto, a gente tinha animal. Aí eu falei assim, não, não vou não. Não vou, não. Fiquei, terminei meu abrigo naquele dia. Foda, foi foda tomar essa decisão. Caraca, que decisão, decisão difícil isso. Porque... Essa... Nossa, essa aí eu não tomaria, não. Eu ia sair correndo gritando, ah! <laughs> Mano, mas ó, pra te falar, essa é a importância da inteligência emocional. Com certeza. Se tem alguma coisa hoje, se hoje eu dou. Mentoria, curso de inteligência emocional é porque é, é definiu, definiu pra mim a vida e a morte, salvou a minha vida, literalmente. Eu tinha conhecimento da floresta, eu tinha sobrevivência na selva. Eu sou da Amazônia, eu era acostumado a caçar, pescar, fazer essas coisas. Eu conheci a, a boa e velha sabedoria do caboclo, né? que é o cara que mora lá no interior. Puta, tem coisas que eu aprendi com eles que salvou a minha vida também, mas nenhum desse conhecimento. Ia me valer se eu não tivesse a inteligência emocional para passar por todas tomar essas decisões cara isso na nossa vida meu irmão isso serve para todo mundo para todo mundo a capacidade de você realizar qualquer coisa na tua vida vai passar pela tua capacidade de dominar as emoções pô. porque tu pode ser bom o que for pode ter o hard skills né a, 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 o conhecimento que for se você não tiver a habilidade de controlar suas emoções para utilizar eles você não vai saber utilizar cara isso aconteceu na hora do pouso. Isso aconteceu dia após dia ali. Cara, isso pode acontecer com qualquer um que é vendedor, velho. Você tem que ter. Pô, você tem que ter frieza. Você tem que saber controlar o, o teu medo, você tem que controlar, controlar a ansiedade, controlar a frustração. Quantos vendedores aí tomam um não, um atrás do outro? Meu, quantos não tomam na vida? Meu Deus, eu. eu vi atenção. um pouquinho da tua, tua história. <laughs> eu vi um pouquinho a tua história. Tudo que vocês ralaram na vida? Pra caralho. tiveram de baixo também, meu irmão. não são diferente de mim, não. Eu também vim de baixo. E que vem de baixo, apanhou pra porra, velho. Quando a gente apanha muito, a gente, querendo ou não, a gente desenvolve um pouco de inteligência emocional. Pra ah, caralho. Só que num, não é no sentido de vocês estão te explicando aquilo. Você vai administrando aos poucos aquilo. Na porrada. Na porrada. Pode ver, meu irmão. Quem vem de baixo, os que. Os que realizam, os que chegam, todos têm inteligência emocional. Ele tendo aprendido formalmente ou não? Mas todos têm. Sim. Nenhum é, é, é porra louca. Eles podem ser meio porra louca. Mas na hora que precisa ser sério, o cara sabe ser sério. Aí no 31. esperou passar o 35 falou, mano. Eu amanhã, falei assim, amanhã. Eu falei assim, se esses caras estão usando essa motosserra, é para cortar alguma coisa grande. Eles estão caminhando com muita gente. Eles vão precisar dessa motosserra de novo. E aí, quando foi de manhã, no outro dia, de ter certo. 8 horas da manhã, motosserra, pá. Eu falei, beleza. E aí, só agora que agora não tava mais pro leste, tava pra cá. Eu falei, puta, velho. Como que esses cabos andaram tudo isso de noite? eu fiquei assim, não, não é possível não. E aí eu pensei, pensei, pensei. O cara usando a motosserra. Eu falei, não, mas é a minha única chance. Agora é diferente, agora é de manhã, agora é de dia. Eu posso caminhar, nem que seja pro sentido contrário. Mas quando eu. Eu posso tentar encontrar alguém, velho. Nem que eu perco um dia. Fui. Fui na direção, desci a serra todinha de novo. E pá, e quando cheguei lá embaixo, umas 9 horas de paradas de usar o Meu maior medo, medo do que podia ter acontecido de tarde. Por isso a importância de ter tomado aquela decisão de tarde. A decisão sempre vai ser pela segurança. E eu falei, não, vou voltar tá a caminhar, né? Caminhei tudo de novo, continuei caminhando pro leste, e foi nesse dia que, bicho, eu encontrei um igarapé, um Não sei nem porque eu atravessei ele, mas alguma coisa me dizia que eu tinha que atravessar ele. Eu podia ter feito o meu abrigo antes dele. Mas eu tinha para mim assim, se os caras usaram a motosserra daqui pra cá, do leste pro oeste, se eu vim pra cá eu consigo achar pelo menos o rastro deles, alguma coisa, né? Então, eu vou. E aí, bicho, quase eu, eu me afogo. Quase eu me afogo, nesse dia quase eu morro atravessando esse garapé. Muito forte a água. É, a correnteza era muito forte, pô. E, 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 e ela me levou, eu tive que me agarrar assim num pedaço de, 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 de pau que tinha embaixo. e Só que, como eu tava com a mochila amarrada aqui assim, eu tirei toda a minha roupa, botei na mochila, peguei a corda, uma a, a mochila na minha cintura. A mochila ia pesando com a água. Ela foi virando uma âncora, pô, ela me levava para baixo. E aí eu falei, bicho, vai me afogar, e eu levantava. Eu mal respirava, voltava. Tentei de novo, caí de novo. Tentei a terceira vez. Quando eu finalmente consegui atravessar, véio. atravessei todo molhado. Fui caminhando. Já era umas três e meia da tarde. Quando eu vi um negócio branco, assim de 50 metros na minha frente. Falei que porra branca é essa aqui? Você não vê a cor branca na floresta? Nunca tinha visto cor branca lá. Aí fui andando. Eu pensei até que fosse um destroço de um outro avião que tivesse caído. Era possível, véio. não é que ninguém tivesse encontrado. havia avião normalmente tem a fuselagem branca. E aí quando eu cheguei próximo, eu vi que era uma lona. Que cobriu alguma coisa, um encerado. Né? Tem gente que é um encerado. E aí eu só eu não sabia o que, que era. Aí eu levantei com o de pau, ainda com medo, sei lá. Não sei lá por que eu tava com medo naquela hora. Ah, você não sabe o que Né? É. Aí levantei. Quando eu levantei, eu vi um paneiro assim, cheio de ouriço de castanha do Pará, uma térmica azul com água e umas ferramentas pra abrir o ouriço. Eu falei, cara, isso aqui é área de castanheiro Alguém se vai voltar pra cá. De castanheiro. Tá? No mínimo o cara vem pra pegar isso aqui de volta. Só que eu, se era uma área de castanheiro, eu podia continuar ali procurando. As marcas deles, as, as, né? A, a, por, as trilhas por onde eles andavam. E aí eu ouvi um deles começando a, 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 a trabalhando pra abrir o ouriço que é difícil pra caramba. Você já viu o ouriço de castanho? Sim, é, tem que. É, difícil <laughs> pra Meu, quebrar. é horrível aquilo, velho. E macaco abre. Puta fé que macaco abre com dente aquilo. Aí os caras. É, muito, <laughs> não, é um coquinho muito forte. É, pô, mas ele só abre na. Ele tem uma tampa, né? Então ele só abre no, no local certo, assim. Então o cara tem que bater para abrir ali com uma. Tipo uma talhadeira e um martelo, pô. Pá, pá, pá. Eu ouvi aquele barulho e falei pra lá e comecei a andar na direção do barulho. Quando eu cheguei lá, assim, vi o cara a uns 10 metros de mim. Ele não me viu, ele tava sentado de costas. Aí eu vi me aproximando devagar, porque não queria assustar ele, né? Meu, tava. Tava barbudão. As roupas todas rasgada. Eu, tudo tudo bagunçado. Mas nesse momento você falou, meu Deus, não acredito que tem um ser humano aqui. É, mas nesse momento eu tava me mantendo frio, né? Eu ainda tinha mais um passo. Eu tinha que falar com ele sem que ele tomasse um susto e não tivesse imagina, uma arma e me matasse. Imagina esse cara te olhando e falou: "Que que você tá fazendo aqui, mano?" Ah, não, também que ele não tinha uma arma na hora na mão dele. Porque ele tinha dado um tiro. eu cheguei, ele tava sentado, né, de costas para mim, pá, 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 batendo, eu cheguei lá. Eu fui educado, né? Eu falei, oi, boa tarde, meu nome é Antônio, eu sou piloto, meu avião caiu aqui há 30 dias, tô andando e tal. O bicho, cara, virou pro lado assim. Fica <laughs> <laughs> petrificado, velho. Ficou só me olhando enquanto eu falava. E depois que eu terminei de falar, ficou um silêncio assim, né? Aí ele falou assim, tá, tu quer que eu faça o quê? Eu falei, porra! <laughs> ah, <"Porra>, mentira, <laughs> mano. Me cara, ajuda a quebrar as, as castanhas, é... né, cara? Eu falei, pô, pra <laughs> começar, me dá umas castanhas que tô morrendo de fome, mano. Aí não demorou muito, chegou o brother dele, que eles vão em dupla e tal. E esse amigo dele contei a história toda e tal. Ele falou: Caraca, que louco! Vamos ali no, no nosso no nosso acampamento. Tem o nosso patrão tá lá e tal. Eu falei: Não me das castanhas castanha aí. Ele falou: Não, lá tem comida, tem água, tem rádio. Eu falei: Puta, tem rádio, velho. Mano, fui caminhando, caminhei com ele uns 15 minutos. Ele, até que no meio dessa caminhada saiu numa clareira assim uma lona azul do barracão deles meu. mais gente caminhando né nossa essa sensação deve ter sido maravilhosa eu só conseguia chorar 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 chorava chorava me tremia assim porque naquela hora saber que o sofrimento tinha acabado né? Nossa, que essa é, é se... a melhor sensação da vida Sem da sua vida que pariu, assim você mano. sentiu e aí você aí comeu cheguei assim, lá você... <laughs> cheguei lá dona maria jorge não sei, não sei se vocês estão ouvindo, eu sou grato demais a essa família até hoje. O pessoal que me recebeu lá, mano, pessoas extremamente humildes, castanheiros lá. pessoal da família Tavares, amo vocês de coração. A Maria Jorge me recebeu com tanto carinho, me deu roupa limpa, me deu comida, me deu água. Pensei que eu ia conseguir comer, velho. Assim. Nossa, acho que o primeiro banho, a refeição, deve ser uma delícia, Eu mano. pensei que eu ia meter-lhe a boca e comer, né? Eu mal consegui abrir a boca, mano. Eu tava acostumado a mastigar. Pô. Eu nunca tinha mastigado nada, desde os pães. Os pães acabaram no oitavo dia. Pô. O... o Ela me deu. Tudo que eu comia no meio do caminho eram umas frutinhas. Eu achei cacau quatro vezes. Então comi cacau no meio desses 36 dias. Eu comi cacau quatro vezes. Comi ovo de nambu, só encontrei três vezes. Foram três ovos que não foi os três que eu encontrei de uma vez. Encontrei um ovo aqui, uma semana depois encontrei outro. Cruzão mesmo. Modo. Dois anos é de Camargo Luciano. Não, pô. É, também, né? Pô, Dingo também. Ali, pô, eu, tava Camar... rock, <laughs> eu tava pensando no. Rock, mano. É, tava pensando no Rock, mano. Camargo e Camarguinho. É, Camargo e Camarguinho também. Camargo e Camarguinho. Eu, eu gostei, Camargo e Camarguinho. Eu vou até mudar agora. Eu sempre contei do Rock, velho. Camargo e aí, Camarguinho. aí, lá pô. Então, assim, tudo que. Eu comia, era de roer. O que eu mais comi foi uma frutinha chamada breu branco, que eu não sabia nem que ela era comestível. Eu só comia ela porque eu via que os macacos comiam. O Paulo, deve, deve funcionar. com eu como, né? Só que eu tinha que roer ela, ela parecia tipo uma lixia, tipo uma pitomba. Então pitomba não enche ninguém, meu irmão. E aí eu só ruía. Quando eu chegou lá, ela me deu bolacha creme crack, é, uma, uma xícara de leite. E um manteiga, margarina. Aí eu, eu queria morder, eu só conseguia morder de pouquinho, assim, ó. Bem devagar, bem devagar. Ela tivesse um leite doce, doce, doce. Só que tudo isso que eu tinha comido era doce, né? Aí eu, fui, eu falei, mas tem sal aí? Ela falou, tem, tem aquele potinho. Fui lá pegar o sal. Botei aqui, na... bicho, quando botei o sal na boca, velho. Ah, maluco, mas a sensação da vida. Sério? Meu, parece que eu tava voltando à vida. Eu tinha 3 dias que eu não comia sal, pô. Sódio é muito importante pra gente, pro corpo, pô. Eu tinha 3 dias que eu não comia sal. E aí, putz, as coisas foram melhorando e tal, foi melhorando, mas ali dali, eu deixei mais uma missão: avisar minha família que eu tava vivo. Você ia falar que o reencontro com a família devia ser o mais esperado. Nem... Sua família. Não, você eu... deve ter conversado com eles, né? Acho que eles acharam que você tinha morrido já tinha ou um eles, tempo. Ou né? eles estavam ainda procurando? Minha família é outro lado maravilhoso dessa história, meu irmão. Família, amor, energia. Eles não desistiram um dia sequer. A Fábio parou no oitavo dia de procurar. Eles levantaram vaquinha. Veio gente de Manaus, veio gente de Santa Catarina, veio voluntário. As pessoas doavam passagem. As pessoas iam doando porque meus irmãos foram pra internet e diziam: nosso irmão tá. Nosso irmão tá. Eles diziam, nosso irmão tá vivo, nosso irmão tá vivo. As pessoas diziam pra eles, cara. Passou 15 dias. Seu meu irmão tá vivo. É, ah, isso quando te conhece, porra. Você é louco? dizia meu mesmo, tá vivo. Seu meu irmão saiu vivo daquele avião. <laughs> e tá vivo até agora. Ele tá vivo. Porque eles sabiam que eu era joado, meu irmão. Meus amigos sabiam que eu, que eu sempre fui muito assim, meu irmão. E, e eles não tinham desistido, Mas cara. pera aí, eles, eles viram o um avião? Mano, a achar um nunca avião? ninguém achou o avião. Quem achou o avião fui eu, seis dias depois de ter sido resgatado. Eu entrei num avião de novo. Fui lá porque eu tinha localização claro, de PS aí, que ele tinha caído. Calma aí. Sério? Uma semana depois. Subiu no avião eu de novo. Ah, vai pro inferno. <laughs> mano, tá, verdade, verdade, mano. Eu verdade, ia virar verdade, carteiro, ué. cara. Tá, e aí, não, eu, o quê? Eu, Carteiro, foda-se. Só bicicleta agora. Andar, <laughs> eu quero saber a primeira comunicação com a sua família. Cara, isso muito. Assim, aí, beleza. Era um rádio, tá? Já falou em rádio, Amador? Não. Não, né? Só então, o rádio, você chegou no PTT ali. Ah, sei o quê, lá na Caixa Prega. <laughs> é, então, a gente tava ali. O outro rádio tava na casa da família da Dona Maria Jorge. Em Laranjal do Jari, que é uma cidade já no Amapá. Aí, de lá. Eu só lembrava dois números de cabeça, o celular não tava ligando. Eu só lembrava o número do meu irmão e da minha mãe. Eu dei pra ela o número do meu irmão, porque ela passou para a filha dela, a filha dela ligaria pro meu irmão e avisaria, né? Era o um único jeito. Aí ela ligou pro meu irmão e não atendeu. Ah, beleza. <laughs> Diz que não tocou. É, mas aí, eu até disse assim, não liga pra minha mãe. Não liga pra minha mãe, liga pro meu irmão. Terminou que não deu. Ela teve que ligar pra minha mãe em Brasília. Sua mãe é desespera. <laughs> meu, minha mãe, 36 dias, pô, procurando o filho dela. Ela ligou pra minha mãe, contou toda a história e tal. Minha mãe, minha mãe falou, olha, minha filha, não brinque comigo, não? E tal, é porque ela ligou, e ela ligou assim, são pessoas muito humildes. Ela ligou, ah, a senhora quer a mãe do ela tá perdida e tal. fala é. Não, porque aí ela começou a falar, né? porque ele apareceu lá no puxurido, não sei aonde, ah, na boca do então. tal. E ela falou, como é que é? Não tô entendendo nada, não, não, não ele apareceu no castanhal da minha, da minha mãe. Ela falou, não, não brinque não. Não, é, é verdade, é verdade. Ela falou, então liga pra minha, pra minha irmã, para minha filha. Aí ela foi, ligou para minha irmã. E aí, ela passou o da, da minha irmã, ela conseguiu ligar pra minha irmã. E na hora que ela ligou, a minha família tava saindo. A minha, meus irmãos estavam saindo de Alenquer, que tava sendo a base dele de operação para as buscas. Pra ir pro Laranjal do Jari, para tentar fazer as buscas por lá. Porque eles tinham recebido a informação já depois de muito tempo de um garimpeiro que disse que tinha ouvido um avião passar e tal e, e não sei o que. E era finalmente uma informação quente. Eles pegaram muita informação desencontrada, pô. E por causa dessas informações desencontradas, toda a informação que eles pegavam eles tinham que checar, né? Então quando a mulher ligou para ele, a, a, foi a Miriam, foi a filha da mulher que ligou pra ela... Ela falou: Ah, você, você que são é os irmãos do irmão, do filho, do menino que tá perdido? Ela falou, é. ela falou, ah, ele apareceu no, no lugar para ela falar, beleza. Então qual é o nome dele? Ah, é Paulo, né? Ela falou, pô, não é Paulo não nome do irmão. Aí ela falou, não, não. Aí alguém falou pra ela não, é Antônio. Aí eles já ficaram desconfiados, né? Falaram, tá, onde é isso? E tal. Qual é o nome completo dele, então? Só que nessa hora, eles estavam no vivo a voz, no meio de uma praça. Eles para pra embarcar num numa balsa para ir para pra, pra coisa, na, mochila na costa, tudinho, para uma última missão de resgate, meu irmão. Poxa, eles tinham passado 36 dias, cara. Procurando. Eles também já estavam fim de desistir, meu. Tá cansado, né? Os caras lá, meu irmão, eu digo sempre, eu preciso fazer esse parêntese aqui. Meus irmãos são os meus heróis. Eles estavam for... longe. Eles estavam longe ainda. Mas eles me salvaram pela energia que eles mandavam. Certeza. Energia, meu irmão. Energia, energia, energia. Eu sentia a energia deles, eles sentiam a minha. Eles sabiam que eu tava vivo. Isso é Deus, velho. Isso é Deus, velho. Aquela coisa que sabe que de, de irmão que sente a dor do outro, do outro lado do mundo. Isso é Deus, meu irmão. Energia, ninguém explica isso, velho. E aí ela. Ela falou, ah, então qual o nome dele completo? Aí eu ouvia pelo viva voz. Imagina. De uma cidade, ela falava com a outra, que tava longe, pela viva voz. Eu, ela botava no, no coisa do rádio, viva a voz, pra gente ouvir lá na floresta. E aí eu dizia, Antônio Araújo de Sena. Aí quem tava operando o rádio nem era eu, era a, a dona Maria Jorge. Tava bem fraco. Ela falou, Antônio Araújo de Sena. Aí eu conseguia ouvir a minha irmã e o meu irmão celebrando. Olha, acertou o nome dele. Aí ele falou: Qual a data de nascimento? Aí eu dizia 30 de janeiro de 1985, ela 30 de janeiro de 1985 aí eles caramba eles acertaram. Aí ele, aí eu, eu conseguia até uma hora de entender que o meu irmão falou assim, calma, eles podem ter achado só o documento Você dele. Você passou seu aniversário na mata. Caralho. no um segundo dia. E, e aí ela, ela, falou, caramba, eles estão acertando, ela falou, calma. Até que uma hora ele falou assim, uma coisa que só eu saberia. Ele, meu irmão chegou e perguntou qual é o nome do meu cachorro estava tá duvidando muito mano é, não mas, certeza, mas tinha né? que ter certeza cara tinha uma tinha uma recompensa de 10 mil pô, por quem para oferecer esse, ah, é entendi. formação pô. então ele falou qual é o nome do meu cachorro e o meu irmão tem <laughs> tem uma história engraçada disso <laughs> meu nome tem... meu irmão tem um cachorro é um, um bulldog francês é o gancho o bicho é aleijadinho, pô. entendeu ah, não, nada, tadinha, assim sabe mano. e aí aí ele perguntou qual o nome do cachorro. Aí o pessoal de castanheira, cachorro, como é que ela quer saber de cachorro? Eu falei, só fala que é gancho, diz que é gancho. Meu, quando ela falou gancho, cara, eu conseguia ouvir eles celebrando lá do outro lado. Eles faziam. Aí ah, eles certeza. Velho, eles tiveram certeza. Eles gritavam, eu ouvia longe, porque era muito longe pelo rádio. Meu, ali sim. Ali, o alívio foi completo. falei, agora. Obrigado, Deus. É louco, Obrigado por que tu me deu Exatamente o que eu pedi Mas 36 dias são muitos dias Você né? é louco, velho E o doido depois, né, Sair No outro dia teve o resgate Tem até um vídeo que Esse vídeo ficou também bem famoso na internet Que foi, Cara, foi o, o meu encontro filmam? com eles Eu acho que eu vi esse vídeo É aqui, ó Você tá bem aqui, magro, hein Tava, pô Cadê o... Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Não, começa com esse de 17, aí depois tu vai pra esse de 22 Aumenta o volume, aumenta o volume Põe no microfone, põe microfone Meu irmão, meu irmão Mano, tinha uma galera no aeroporto Meus meus amigos, cara Que tinham feito a vaquinha Tudo que eu conseguia dizer foi o outro Tudo que eu consegui dizer era Foi por vocês, foi por vocês Esse sim. Esse sim, é o momento se eu pudesse estar nesse abraço até agora, velho. Esse foi o momento que eu Nossa, mano. Eu via isso todo dia. Isso virou uma foto, né? Eu via isso todo santo dia esse abraço. Foto minha mãe nesse abraço. Fiz uma tatuagem desse abraço. Caralho, Caralho. que foda. É muito foda. 6/3/2021. Muito foda. Essa imagem tava todo dia que eu caminhava, desde aquele quinto dia. Essa era a imagem que tinha. Era isso que você queria, né? Você é louco. Nossa. Caralho, mano. Que doidura. Mano, quando que a gente história... quer alguma coisa de verdade. Meu irmão, você é louco. Além desse livro, que a galera, por favor, comprem. É, por favor. <laughs> Deve ter muito mais coisas. Mas do que você, você falou não aqui. pensa em. Porque senão a gente ia varar umas 4 horas conversando aqui. Você não pensa em documentar isso e em transformar em um filme? Porque, cara, sei lá... Porque a gente vê tanto, tanto filme, né? Que fazem... Imagina disso, de uma história real mesmo. cara é muito dia, cara. É, é. Um Só uma semana. Fala, beleza, uma semana. Dá um filme, Puxado. dá uma série. Um mês e uma semana, filho. Você é louco, cara. Que história. Você nunca, nunca... Não, não pensa em documental, ter uma série, um filme. Nunca chegou uma parada sobre isso, cara. Eu não posso falar muita coisa. E... E... Então tá bom, já entendi. <laughs> não posso falar muita coisa. Porque vai ser uma mas, puta parada. De repente mano. eu posso dizer que tem. Eu não penso, mas tem gente que pensa. Entendi. Entendi. Que foda, meu irmão. <laughs> que foda, porque assim, a sua história é uma história muito foda, assim, de guerrilha, assim, de tipo, acreditar, de fé, de, de tudo, fé. de amor. Pô, seu discurso é muito bala, assim. E o, o mais foda ainda é saber que do outro lado sua família te conheceram e elas não desistiram, porque ele sabia, tipo, mano. Ele tá vivo, com certeza. Eu conheço meu irmão, conheço o meu filho. Ela que é zica. Tá ligado? E é muito louco, porque imagina sua cabeça. Parece enjoado, <laughs> né? Véio? Parece enjoado. Parece enjoado, parece mano. enjoado né, cara, mano? Cara, que história, mano. Eu não falei nada nesse podcast. <laughs> pô, perdão, velho. Eu te falei que não, eu gostava mas, muito de falar, Mas velho. isso aqui não é. Né, isso é isso não é, a gente, não é mano, pra não gente pô, falar, não. Pra gente falar cara que eu simplesmente fiquei aqui parado e tentando brisar na no nossa história, tentando sentir o que você sentia, Sim, tentando mergulhar e tal, e tipo, sei lá, cara, foi Deus, <laughs> é Deus, é Deus, é Com Deus. certeza. E eu eu falo assim, eu tento de, tipo, imagino, né? Óbvio que foi um, uma uma merda tudo isso ter acontecido, mas eu imagino que depois de tudo isso ter acontecido, você ter se reconectado, sua fé voltou, eu creio que hoje em dia na hora que você vai dormir assim, isso deve vir todo dia para você falar assim, mano, como foi necessário acontecer tudo isso, né? Se pá, né? Não sei, cara, não sei, mas a vida é assim, velho. A vida é assim, meu irmão. passa pela vida. Quem conquista as coisas na vida é quem entende que as quedas, elas existem para ensinar a gente a levantar. Se toda vez que você cair, você achar que você tem que ficar embaixo, caído, se te pena de você mesmo, você não vai levantar. Uma hora você vai cair: uma, duas, três, quatro, cinco, dez. Você não vai levantar mais, né? isso é o que eu tento passar hoje para as pessoas, mano. Nós somos corpo, mente, espírito. Acreditem nisso. Não quero que você acredite nem. Você não precisa acreditar nessa energia do jeito que eu tô falando para você, mas acredita do seu jeito. Do seu jeito. Mas acredita. Uhum. Porque eu te afirmo uma coisa. No dia que teu corpo não aguentar mais, no dia que teu psicológico, tua mente não aguentar mais, você vai desistir. Só tem uma coisa que vai te fazer continuar. O teu espírito. Nosso lado espiritual é a nossa conexão com essa energia, velho. Vou chamar só de energia aqui. É ele que conecta a gente com essa energia. O que, que te conecta com essa energia? O que, que te conecta com essa energia? Não sei. Não sei, velho. Mas te conecta. Porque tu vai precisar dela. Tu vai precisar dela. Isso eu não tenho dúvida nenhuma. Hoje em eu dia ainda acredito. você continua como piloto, deve tá estar contando juro. sua história em muitos lugares. Como é que tá hoje em dia a tua vida? Mu <risos> mudou mudou <laughs> outra vida em todos os aspectos, né, velho? Sim. Todos Entendi. os aspectos. É profissional, pessoal, espiritual. É, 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 é de mentalidade, velho. É de mentalidade. Minha cabeça é outra. Minha cabeça é outra. Imagina. Eu aprendi a pensar diferente naquela floresta. É, o, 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 o Antônio, o Toninho, diante do acidente. Ele, ele já era um cara determinado. Ele já era um cara batalhador que, com esse amor pela família, lutou para para se formar piloto. Que é uma coisa que é cara. Conseguiu, sabe, conquistar um bocado de coisa. Mas ainda faltava. Isso é muito doido. Às vezes a gente conquista um bocado de coisas. Não tô dizendo pra você que, que, que você não pode conquistar coisas a partir da força do seu braço e do, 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 do seu cognitivo. Você consegue, mas eu conheço um bocado de gente. Mas vai ver a vida a vida é esse equilíbrio entre corpo, mente e espírito. Velho. Mano, ele deve ser um cara hoje que, tipo assim, tá no meio do incêndio. <laughs> Calma, rapaziada. É? Não, é isso tá mesmo, Tá tranquilo. Cara. Mas é isso mesmo, <laughs> velho. Calma, ó. Vamos aqui, o oh, espírito. É meu irmão. É meu, meu irmão. Você imagina que não. Imagina se mudou completamente. Puta, tu já entrou numa sala com alguém que, que tu sente uma energia ruim. Ah, já. já. Tu entra, chega tu. Porra, bicho, não quer ficar ali. Tem alguma coisa aqui? Sim. Né, ruim velho. Tudo energia, cara. Então por que tipo, eu vou ficar aqui reclamando das coisas da vida, meu irmão? Porque meu avião caiu. Que não, seria um ótimo motivo, motivo pra reclamar. Seria um ótimo. Pra quê? Seria um ótimo motivo pra Porra, meu avião caiu, caralho. Eu... Pô, eu vou te contar mais uma. Eu não sei se a gente tem tempo, mas vou te contar tem, mais tem, uma. Ó, tem, tem, óbvio. Vou te contar mais uma desse, dessa parada de reclamar. No meio dessa caminhada toda, meu era inverno amazônico. Chovia todo dia. Todo dia. Se não chovia todo dia, chovia o dia todo. Um, dois, dois. Que merda, <laughs> mano. E assim, chovia qualquer hora, velho. Chovia na hora que eu tava andando. E aí o sol saía. Aí eu tinha que parar. Chovia quando eu tava no meio de fazer o meu abrigo. Chovia enquanto eu tava carregando lenha para fazer minha fogueira, bicho. Eu já tinha andado o dia inteiro, eu já tinha feito tudo, já tinha me esforçado. Chegava lá, chovia, velho. Aí teve uma noite que eu puta, fiz. Um... Irmão, dos abrigos que eu fiz, é que eu né Porra! Ali... Eu tô cinco estrelas. Eu falei, cara, eu tava feliz, velho. Andei, montei o abrigão, desau, eu falei E nessa hora que eu tava montando o abrigo, eu já tava ouvindo a chuva lá longe. Bro. A trovão. Muito doido, cara. Olha, um dos maiores medos que eu tinha era quando vinha a chuva. Já pegou a chuva em Belém, né? Porrada. Dentro de casa tu fica com medo, não fica? Fica, fica. É uma, porra... é uma porrada imagina de numa... meia hora, vinte minutos. Bro, e Mas acaba. parece que vai acabar o mundo. Uhum. Isso é chuva na Amazônia. Agora imagina sozinho. No meio da floresta, debaixo Nossa. daquele monte de árvore, é cai galho, meu irmão. Eu não sabia se acordar vivo, velho, no outro dia. Vinha uma chuva de madrugada, eu não sabia se acordar vivo no outro dia, velho. E aí, eu vou até abrir um parênteses pra falar daquele negócio que tu falou de quando você sai, você aprende a ser grato, velho. Hoje eu aprendo a agradecer toda vez que eu vejo o sol nascer. Vem só nascer, a primeira coisa que eu digo, obrigado, Deus. Mais um dia. Igual como eu comecei a dizer naquela floresta: mais um dia pra eu andar. <laughs> Não é mais um dia para sofrer, velho. É mais um dia que eu recebo essa graça, essa bênção de estar tá vivo e correr atrás do meu sonho, velho. Porra, não é mais um dia de desgraça, velho. É mais uma chance que você tem, meu. Você renova todo dia. Todo dia. Eu continuo fazendo isso até hoje. Isso mudou minha mentalidade. Não reclamar. E aí nesse dia, nessa chuva, bicho, aí eu eu lembro que eu dizia assim, ô, oh, Deus, não deixa chover, não deixa chover, não deixa chover. Bah, chuva. Aí eu falei, tá, então não deixa chover forte. Meu, tempestade. Eu falei, Nossa. então não deixa chover muito. Aí choveu a noite Então faz o que tu quer, <laughs> cara. Por quê? Porque tu não consegue controlar nada na vida que não seja teus pensamentos, teus sentimentos ou tuas atitudes, porra. A gente quer tentar controlar tudo. Verdade. é outra parada que a Floresta me ensinou, pô Que adianta eu ficava ali, aí eu pedi para Deus pra não chover. Vai chover, meu irmão, é natural. Se proteja. Igual que eu pedi pra Deus pra meu pai não morrer, pô. A gente morre. As pessoas morrem, pô. A gente não para pra pensar nisso. Mano, você eu duvido que uns... ah! <laughs> <Morre, risos> você se morre, Morre, velho. Morre, velho. Morre, velho. Morre. Morre. Não, você não é o nosso rambo, mano. É, mas voltando a é quando chegar no céu que vai ter a história mais da hora. <laughs> Quem você vai... vai falar assim, ele vai chegar, mano. Os caras vão abrir uma oh. cerveja. Senta aí, mano. Oh, agora bora. Senta velho. aí, senta agora, aí. Agora deu, agora deu, agora deu. Mano, você vai. Ah, porque mano. vai ter gente falando assim, o que, que foi? Escorreguei no banho, né? Nossa, ah. que bosta. Meus <laughs> 36 dias no mato. Eu agora, que... se tu morrer engasgado, vai tomar tudo. Ô, <laughs> oh, velho. Engraçado, né? Pô, é ruim que eu corto aquela história, porque é tanta coisa. <laughs> Mas eu, eu, essa do morrendo. Eu dentro do avião, indo encontrar minha família para fazer isso bem aí no auge da segunda onda da pandemia, de 6 de março de 2021, todo mundo trancado em casa, o bagulho tava pior do que tava antes. Sim. Aí o cara <laughs> Até aí hoje em dia. Aí veio o cara da. Aí veio o cara do. do sei lá, do, do acho que era o bombeiro, alguma coisa tava comigo. Falou assim: não, põe essa máscara aqui na hora foi abraçar teus irmãos. Fica assim: Satã, cadeira, que eu vou usar a máscara pra dar um abraço na minha família. Tava no mato, caralho. Irmão, no mato tá tu tá deve um ter maluco, pego Covid pô, uma 17 vezes. Sei lá, meu irmão. Eu falei: se tu morrer desse negócio de Covid? Foda-se a Covid, mano. Eu desse abração aí, mas depois eu botei máscara. Mas aí. <laughs> mas aí o eu... Naquele dia ali, naquela noite. Começou a chover, chover muito. Muito, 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 muito. Só que eu abri que tava bom, cara. Segurando, aguentando, sabe? Pô, eu tava feliz, mano. Falei, vou até dormir. Me ajeitei, pá, deu dormidinha. Quando deu. Um... Começou a chover umas 8 horas. Quando deu 11 e meia pra meia-noite. Eu acordei tudo molhado. Quando olhei pro chão, o chão tava encharcando. De baixo para cima. Nossa, mano. Você não acredito nisso, não, meu irmão. Morreu afogado. Eu não acredito nisso, velho. Porra, eu fiz o um abrigo bacana, tá tudo aqui. Porra, velho! Por que nada dá certo? Por que nada dá certo? Porra, só queria uma noite de sono! E bicho, e aí começava a molhar. Molhou minhas coisas todas, tudo que eu me forçava tanto para secar, a mochila molhada, a calça molhada, o sapato de novo, todo molhado. Nesse dia, eu ia abrir a minha boca para reclamar grande mesmo. Reclamar de verdade. Foi quando eu percebi que a gente tem isso pra mim a livre-arbítrio. Eu percebi e falei, pra que, que eu vou reclamar? Vai mudar porra nenhuma. Não vai mudar porra nenhuma. Sabe o que vai mudar? A minha energia. Sabe o que vai mudar? Eu vou começar a ficar puto. E não vai mudar nada, a chuva vai continuar caindo. A situação vai continuar ali. Tá ligado? Uhum. Aí eu falei assim: sabe, quer saber? Não vou reclamar, não. É pra chover? Chove, meu irmão. Chove, chove, chove nesta merda. Mas, cara. E eu ficava: Deus, obrigado. Manda essa chuva. Manda a chuva é pra chuva chove. Chove, chove. Pode chover. Obrigado, Deus. tá bom, tá bom, tá bom. Só que, meu irmão, eu fazia isso enquanto eu sentia uma dor absurda, porque eu tinha que ficar a abraçado no meu joelho, num frio absurdo, todo molhado, com a camisa toda molhada. Quando eu via, meu corpo apagava e eu caía assim, opa. Aí já me molhava todo de novo. Bicho dor, muita dor, bicho sofrendo. Cara, por que eu tenho que passar por isso? Por quê? Por que eu tô passando por isso? Que agonia, mano. E aí, beleza, aprendi a não reclamar. Desse dia pra frente, eu não reclame mais. Sabe por que eu ouvi aquilo na motosserra? Porque eles tinham chegado lá apenas três dias naquele local onde eu encontrei aquelas pessoas, no meio do nada. Com maior improbabilidade de encontrar alguém. Eles tinham chegado lá já três dias. Então eles precisavam usar a motosserra, porque eles estavam montando o barracão deles. Eles não usam a motosserra à toa. Nesse ano, não deu castanha no outro castanhal mais embaixo no rio. E eles tinham que subir para esse outro. Só que para chegar nesse outro, eles só chegam lá numa voadeirazinha, num, num bote pequeno, que você só chega se o rio subir. E o rio só subiu porque choveu que sua porra, meu irmão. E era o que tava te molhando. Nossa, que louco, mano. Era... Caralho, é tudo tem um motivo, né? Pedindo pra Deus pra não chover. Que louco. Então, às vezes, acontecem umas bostas que tem que acontecer. <laughs> e no final só, às vezes, só entende depois, né? Às vezes aquele sofrimento, aquilo que mais te fez sofrer na vida, pode ser a tua maior força, velho. Pode ser a tua maior. Pode ser a tua salvação, velho. Tudo que você passou na vida, tudo que você passou na vida te trouxe aqui, meu irmão. Fez quem você é. Erros ou acertos. Sofrimento ou felicidade. Não cabe a gente reclamar, não, meu irmão cabe a gente ter força cabe a gente lutar cabe a gente acordar todo dia olhar pro sol obrigado Deus e vamos embora abriu tem comida não tem vamos embora caminha não para velho não para vencedor que não para não é o que chega primeiro é o que não para o que não para esse é o maior vencedor você é brabo nem... Marcha na moral, não, tem nem fala, não maravilhoso. Muito irmão. foda, muito foda de verdade. Eu espero que nunca mais tu cai no mato. É, nem eu, <laughs> nem eu. Acho eu que não quero, não acho que <laughs> mãe, chega, né? Toma não aguento entrar né? dessa. Não, eu, ela me falou isso já também outra <laughs> tu, tu se cuide, viu? Fica de irmão, carro de verdade. Que história é. fenomenal. Espero que isso seja documentado em breve e a gente possa ver. É. Eu quero ver. Por enquanto que só tem o um livro, bora comprar esse livro é, mas aí. Tem, tem muita coisa que eu passo hoje pra galera... No, no meu no, meu, no meu Instagram, AntônioPalot.br. Tá aí, no, aí tá na mano. descrição. Segue é só você BR. rolar um pouquinho pra baixo e vai Segue seguir. Segue lá, galera. Lá, sei lá, eu tô sempre colocando muito mais coisas, sabe? De tudo isso, dessa história, curiosidades. Lá você consegue comprar meu livro. Tem o meu site também, Antônio AntonioCenaPiloto.com.br Antônio Acesse. É, lá eu tenho falado muito mais. Tudo isso aqui que eu falei pra vocês, sabe, cara? É, isso foi. Isso me trouxe um aprendizado muito grande, Hoje eu sei que eu tenho uma missão muito doida. Muito uma, doida. Uma missão parecida com a de vocês, Faça assim. Essa missão, de, de, mano. Eu não era comunicador não. Vocês são essas pessoas que têm. Acho que vocês sabem muito mais do que eu esse poder que tem a palavra, né, de passar não, isso. Você fala cê muito tá bem. sabendo muito não, mas, bem. Mas viu? Não, é porque eu descobri isso no último ano, cara. Eu falo muito. Não, e fala muito bem, o Lance de, tipo assim, a sua história não é só para alguém que cai de avião na Amazônia. É para é, é, é para geral, entendeu? Velho. Isso é eu, muito foda. Eu tenho, hoje, a minha palestra tem uma palestra chamada Sobreviver, velho. O nome é Sobreviver? Não, é Sobreviver. Ah. Lições de sobrevivência que eu aprendi ali Que é para cá, ó, velho. Pra cá, pra vida mesmo. Com ah, certeza. Total. Eu não adianta eu te falar isso aqui porque você não vai cair na floresta, velho. Deus te ouça. As coisas que eu tô te... Também <laughs> espero. As coisas que eu tô te falando... Agora é o seguinte. Eu não tô dizendo que se você não vai passar dificuldades e talvez maiores do que as minhas... Sim. Aqui, meu irmão. Que você não vai passar dores... Talvez maiores do que, as, do que as minhas... Aqui, meu irmão. Nego que... Nasce aí, ó. Na... Na favela. Nego que sofre a vida inteira. Puta, com preconceito. Mulher aí... Dentro de casa, que é abusada. Bicho, mulher negra, que tem que. Além de tudo, ainda tem que sofrer na vida pra explicar que ela é negra, mulher abusada. Como é que eu vou dizer que a minha dor é maior que a dela, meu irmão? Nunca vou falar isso. Mas eu sei que. Você consegue, velho. Eu sei que você consegue. Foda, meu irmão. Obrigado por hoje, mano. De, de coração, Foi foda. muito foda, meu. Espero que você tenha tá gostado. Você curtiu? Pô, demais, meu irmão. Eu tô amarradão de estar tá aqui. Esse aqui é teu, esse aqui é esse teu. Aqui é Não, aí, ó. Antes é... de você ir embora, tipo, a gente vai encerrar aqui, ele vai assinar, óbvio, né? Claro, né? né? É esse aqui é. Ah, tem. Um... tem, gente... nem, tem, nem. tem esse aqui entender. é qualquer prova viva. Pra gente né? leiloar Luá. O que, que você ia falar, tá, meu? Irmão? Não, eu tenho outro presente pra vocês, pô. Presente pra, vocês pra equipe aí. O quê? É, eu tenho essa relação muito, muito, muito grande com a, com a floresta, né, cara? Eu sou da Amazônia. É... E, e, meu, a Amazônia é, é um bem brasileiro, velho. A Amazônia é um bem brasileiro. Ah, só que a Amazônia ela não é só floresta, bicho e rio. Ela é gente também. Ela é pessoas. Tem 30 milhões de pessoas que vivem na da Amazônia. 30 milhões e muitas dessas pessoas passam muita necessidade pô. é uma área infelizmente tal qual alguns pontos do nordeste esquecido mesmo pelo pelo enfim pela administração do Brasil e por que que parece a Amazônia é a maior bacia hidrográfica do mundo maior reserva de água potável do mundo água doce né não é potável e as pessoas que moram lá muitas não têm água para beber potável o cara mora na frente do rio Amazonas Ali, por exemplo, que mora ali no Guamã e tal, não dá para beber aquela água do rio. E aí, eu tenho um projeto que eu apoio, da de um amigo meu, lá da Amazônia, chamado Drops of Amazon. Isso aqui são alguns colares. Abre aí, pô. Pode abrir. Abre aí, não, abre aí. pode abrir. Tem de várias cores, de vários tamanhos aqui. Pessoal da equipe aí, ó. Para vocês. É, obrigado. É, entrem nesse site, Drops of Amazon. Conheçam o projeto. Esses colares, eles são feitos por pessoas ali da Amazônia. E dentro desse. Do, do, do pingente, você vai ver. É isso aqui, ó. cara, não deixei para fora. Hein, marquei. Tem uma água que é do aquífero Tapajó, Alter do Chão. É lá embaixo do Alter Chão. É o maior aquífero do mundo. Subterrâneo do mundo. Água Caralho. potávelzinha, essa água cristalina aqui. É... E quando você compra um colar desse, metade do dinheiro ele é revertido pra construção de poços de alta profundidade em comunidades onde as pessoas não têm água para beber pô, água potável tem gente que, que vai legal. mesmo tem gente que vai no remo velho duas horas para conseguir encher um balde um galão de água para levar para casa para beber pô foda cara tá ligado então é um projeto maravilhoso é um projeto meu e desse, desses meus amigos do pessoal da Drop of, Drops of Amazon abração aí Márcio é, Breno estou fazendo um trabalho maravilhoso lindo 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 e é isso Que legal meu que... é bem Brasil é, tem de várias cores. Aí vocês vão abrindo aí. Esse aqui, ó, eu, eu, gosto, eu gosto dessa cor, assim. Não Obrigado, muito significativo muito, isso aqui. Muito, muito louco isso aqui, cara. Sério, cara. Esse aí é ajudar pessoa, né, meu irmão? É o que. A gente tá aqui na vida pra isso aí, velho. Com certeza. É mano. isso, gente. Siga o Antônio nas redes sociais. Siga, Siga não, muito. Tá aí na descrição, certo? Siga muito. Siga muito. Compre o livro. Ajude... Como que é? Drop of Amazon. Drops of Amazon. Drops of Amazon. É. A gente tá tentando levar isso pra fora, cara. Com Porque certeza. Porque acho que... Putz... O... Tomara que consigam. Não, é, vai dar certo. É, é, é. Que bonitinho. Muito bonitinho. É bonito, pô. Né? Sério. Olha, Olha esse é, é... amarelo ah, é e preto. Esse é e preto é mais maneiro, pô. Aqui é do pode de pá. É, é mesmo, pô, é mesmo, pô, é mesmo. <laughs> Rapaziada, verdade. verdade, verdade. Se curtiu, deixa o like, se inscreve no canal, é siga eu, siga o Antônio, siga o Mítico, né? Não, não Místico, é jovem. Isso mesmo, galera. Campoinha. Caralho, que história foda. <laughs> Mudamos o nosso dia hoje, com pô, certeza. Irmão, obrigado, obrigado. Deixa de o seu like, se inscreve que a gente vai bater 6 milhões aqui nessa porra. Vamos embora. Entendeu? Creve eu fico mesmo. puto que eu quero ver 6 milhões. E é isso, galera. Bom final de semana pra todo mundo. Centou, pai. Vamos se divertir, vamos Sextou, se cuidar. né? Partiu e... agora. Nada partiu. de avião. É? Por Por favor. <laughs> beijo do gordo. Exatamente. Um beijo do gordo, viu, gente? É nóis. É isso um beijo aí, é isso aí. Hip, né? Uh. Valeu. Nossa. Pô, galera... Fala, hein? Desculpa aí, falei que sua porra. Não, mano, aqui é pra isso mesmo. O negócio quando é ah. que fala.